Bebe água aí, pô. Ô, oh, pedra no rim não, né, cara? E aí, gente, vocês estão bom? Como é que tá a tarde de vocês dessa sexta-feira, mano? Tem mais teorias que você. Vamos ver, vamos ver, vamos ver qual é a teoria. A minha teoria é que a galera vai chegar de avião. Mas vamos primeiro pelas cordialidades. Sejam todos muito bem-vindos, galera, a mais uma live. Hoje provavelmente a live vai ser um pouco mais curta do que o normal. Não, acho que não vou até umas seis, acho que vou até umas quatro, cinco, por aí. O que aconteceu? Hum, tu viu lá que o Felps foi sequestrado, né, Heaven? Teve muita coisa. Já a gente recapitula o que aconteceu, tá bom? E aí, e aí, Nili, como é que você tá? Seja bem-vindo à live. E aí, Vitor, bem-vindo, bom dia, bom dia. tenho mais teorias, vamos ver. Vai chegar de Ferrari? <laughs> o galera vai chegar de Ferrari, né? Uma Ferrari que voa. E aí, Nathalie, tô bem também. Tô, quer dizer, tô bem, e você? Como é que você tá? Já escolhi uma música francesa? Vai mandando aí, galera. Vocês podem mandar até cinco músicas no live. E vocês têm que resgatar a recompensa aí de Song Request. Daí vocês mandam a música e ela entra na fila. Por exemplo, a próxima é a música francesa que o Simon escolheu. Então, se vocês quiserem mandar músicas francesas que vocês conheçam, manda aí. Tá ligado, Felps? Tô ligado, o Felps foi sequestrado. Mas o que Me de ontem eu perdi. É, ontem eu também não assisti muito, não. Alguém que assistiu aí sabe o que aconteceu? Eu sei que o Forever tava explorando junto com o Foolish. Eu acho que foi isso, né? Boa tarde, Ezil. Como é que você tá, mano? Zil? Acho que é Zil. Seja muito bem-vindo à live, mano. Tô bem também, bem animado com os franceses e como vai ser a comunicação deles. Velho, é a primeira língua assim que eu não vou entender nada. Eu tô querendo ver um pouquinho de língua sobre, mas tipo assim, eu tô priorizando um pouco o espanhol agora, então. Talvez, talvez eu pegue um pouco para aprender espanhol, é, francês, mas. Prioridade agora é aprender espanhol primeiro. Tô bem também, bem não, Jali? cinco por, por live ou pra sempre? cinco por live. Vocês podem mandar cinco por live, porque senão acaba que tira a vez dos outros, se eu deixar sem limite. É por isso. Tem tudo calitear. Isso eu nunca, nunca vi. Ah, a música do Simão. Vocês podem ver a música que tá tocando aqui. Eu tô pensando é, em colocar a música dessa tela aqui, bem aqui, ó. Só que eu vou ter que... Não, eu vou fazer o seguinte. Aqui, boa. Agora foi. Tá no lugar bom agora, hein? Boa tarde, Kawane. Como é que você tá? Bem-vinda ou bem-vindo à live? Ou bem-vinde? Ontem o Cucurute apareceu na live do céu de novo. E eu não vi, mas... Se alguém tiver clipe das aparições do Cucurute, manda pra mim no Twitter. Ou qualquer clipe engraçada. Eu vou pegar aqui e botar na... Vai colocar na fila aí as, as músicas de vocês, galera. Nossa, fiz, eu fiz caca. O Celbito ontem com o Royer não foi bem caótico. Eu não vi, mano. Foi depois do anúncio do Quacker? Eu sei que o, o, o Royer fica chamando ele de gatinho e ele de Guapito. Ficou muito bom, mano, muito bom. Na moral. Pronto. Ah, eu acho que eu fiz caca. Vou ter que. Gente, eu fiz o meio... a Gente, eu fiz o sem querer. Desculpa, desculpa, desculpa. Era. Manda o. Ah, sei lá, vou limpar aquilo aqui. É... Botar as minhas músicas, daí eu boto. A que vocês mandaram. Pera aí. Já vou arrumar isso aí, tá bom? Eu vou arrumar, vou arrumar, vou arrumar o tudo. Nossa, velho, oh, foi mal, gente. Eu vou ver aqui. Cali Cartier. Tá. Encontrei uma aqui. O gato tá ali na cadeira. Ah, encontrei a música do Simão. espera que eu tô. Eu, eu, gente, eu, eu, eu melhorei bastante a live da, pra, da última para agora. E tá bem legal, mano. Eu, eu trouxe bastante novidade aí. É, coloquei a música que tava tocando. Vou só conversar? Hum. Acho que não. Acho que eu vou jogar um pouquinho de Minecraft depois. Mas bem pouquinho. Mas a maioria do tempo vai ficar aqui conversando. Então. Se vocês perceberam, o título da live tá em inglês. Eu vou priorizar em deixar a maioria de tudo em inglês, galera. Eu até tava tentando deixar tudo traduzido. Só que tá dando um BO porque acaba que não tem espaço pra botar as duas traduções. Então. É. Vou deixar em inglês mesmo, tá? E. Eu vou fazer metade, metade, né? Tipo, é, na, quando a gente estiver jogando no Minecraft, a gente vai estar tá metade é, inglês e metade português. Esse me tem, tem tá em 2H: homossexual e o <laughs> É bem isso, mano. Mas tá muito legal, velho. Tá muito fofinho. É. É, tem um limite de 5 mi minutos, galera. Se vocês mandarem música. Ah tá, você falou ali, esqueci do tempo. Os ovos vão sumir e vai aparecer um novo, um ovo, um novo ovo. Minha teoria é, será que o Richas vai voltar com as achaduras? E como será que os. E como será que já, os que já estão quebrados vão aparecer? Será que eles vão voltar com mais achaduras? Ah, ontem o Forever também encontrou o Kugur no túnel dele. E ontem o Selbit resolveu a quarta. Eu vi ele resolvendo, só que, tipo assim. Pelo que eu entendi foi a equipe, a galera lá da comunidade dele que resolveu, ele não chegou na resposta dele mesmo. Não sei como que foi lógico, mano, mas tipo, assim muito foda, velho. Eu tô ligado que tipo assim, quando o Richardson chegou, os ovos sumiram por um tempo e depois voltaram quebrados, então rachados, né? Então, sei lá, eu acho que faz sentido essa teoria aí o Iron. Cada dia, é, cada dia o Ninja tá mais cada vez mais em inglês. Exatamente. Essa é a ideia, a gente vai migrando com o tempo. Porque eu gosto muito de, de criar conteúdo em inglês. Eu acho que. É poggers. Já viu o clipe do Kukurúti gente churrasco? Eu vi, mano. Mas daí o. Não, pera, qual clipe? O do que o Selbus o, o o foi lá e quebrou? Ou. O outro? Eu vi aquele que ele foi lá e quebrou a churrasqueira. Pode pular, então tá bom, eu tava estranhando mesmo. Se quando você quiser pular música, o. Oh, o oh, Heaven. É, deixa eu ver aqui ó: música. não, é. musics. Aí, ó, aí tem uns comandos, tá ligado? Aí tem um comando lá que chama. É, skip. não, remove, exclamação remove. Você pode remover a música que você mandou, sei lá, por, por, por é, sem querer, né? E você pode também, deixa eu ver aqui. Ah, eu acho que tinha um lá que era para pular, sei lá. Ah, você dá para se, você... se a música foi mandada por você, você pode mandar a exclamação skip. Como é? Ah, eu vou banir! Eu vou banir, eu vou banir, eu vou banir. Eu vou banir o Marcos. Não, tô brincando, mas. Marcos, isso aí é piada de quinta série, velho. Quinta série que você vai ficar. Eu vou dar timeout. Timeout é melhor que banido. Melhor do que banir. Mud Flame. Esse daí eu nunca ouvi falar. Parece hipógrafos. Uh, e aí, Krog, seja bem-vindo à live. Como é que vocês estão, gente? Hoje a live foi meio bagunçada. Tipo, acabou que eu não consegui fazer um anúncio lá no Twitter tão bom da live. Não consegui avisar vocês certinho. Mas, como é que tá sendo o dia de vocês? Tá, tá indo bem? Tudo bem? Por que esse coração machucado? O Rubius, Como assim? Saudades dele. Mano, o Rubius, eu achei que ele ia aparecer mais, velho. O anjo lá, o anjo demônio. Achei que oh, eles encontrando os brasileiros seria tão legal, velho. Tipo, muito massa. Eu, eu, gente, alguém aí no chat, tem alguma explicação do que aconteceu pros ovos perderem as glocks, as armas? Tipo, do nada eles perderam as armas, eu não entendi isso aí. O Cellbit viu isso no QSMP, ontem dizendo que ia jogar uma hora só, de jogou por três horas seguidas. Eu tô muito feliz com isso, velho, porque eu realmente não acreditava que, eu, que o céu ia engajar tanto. Ele não, não era do Mine, sabe? E ele tá gostando muito, muito, muito. Muito OP esse pá? Foi por isso que tiraram? Hum. Porque era muito forte. Bom, acho que vou ter que ver todos os episódios do BR na semana. <laughs> Boa sorte, mano. Boa sorte. É muito tempo. Acho que foi por isso que tiraram. Hum, mas vou ter que ver todos. Ontem o Sebt falou isso com o Royer. Sobre as armas? As gox pareciam ser muito OP. Eu matava os bichos com dois tiros. Entendi. É. Quais são as expectativas para os criadores franceses? Ah, eu acho que eles vão interagir pra caramba. Só que talvez eu acho que tenha menos... A, acho que a várzea vai ser menos do que a do Brasil. Porque o Brasil é, vai, faz muita várzea. É, mas... É, aí. E aí, Eruseki, como é que você tá, mano? Bem-vindo à live, mano. Mas o... É, uma, eu tipo assim... Vai ser muito menos válido que o Brasil. E. E por conta do. que o espanhol era um pouco parecido com o português. dava até pra eu entender um pouquinho. Agora a gente vai ficar boiando, gente. Agora a gente vai ficar boiando. Os ovos perderam as armas. Foi justificativo por ser perigoso. pelo Cucurute. Entendi. Nossa, legal. Pelo menos teve uma justificativa. Tá então, os franceses vão chegar de avião, certeza. Pois é, gente. Eu vou mostrar pra vocês. Eu não sei se todo mundo viu aí no chat. O anúncio do Quackery ontem no, no Twitter. Ele anunciou lá e tals. E basicamente, ó. Como vocês podem ver. O, esse aqui é o anúncio, né? Do... Dos franceses. Esse, mano, é bizarro. Esse cara aqui e esse daqui. Parece muito um Tazercraft Craft inverso. Porque o Tazer... É o Pac, né? O Pac ele tem uma camisa verde. Não, ele tem uma camisa azul com o símbolo de Pac-Man. Enquanto o Mike tem uma camisa verde com o símbolo de Creeper. E é tipo o oposto, velho. É, é muito tipo assim coincidência, mano. É um aeroporto. Pois é. A, o cenário atrás lembra muito, muito um aeroporto. Então, tipo assim, provavelmente ou vai ser quer dizer eu acho que vai não tem outra opção né é tipo assim provavelmente vai ser a queda de avião porque né tipo foi um acidente né com a gente lá com o barco então provavelmente vai ser a mesma ideia não mas os caras não tem nem como não tem nem como copiar isso tiasera é a, a, o símbolo do creeper e do pac-man nem é deles de autoria do taser crash Uh... Olha, o bot tá respondendo tudo Eu vou ter que arrumar isso aí Porque não era pra estar tá respondendo tudo, não uh, Output, Songer Cache out... Não Sei lá, tá, tá certo, vamos deixar assim É o Pyke e o Mac Exatamente, exatamente Cara, eu tô bem, eu estudei francês três anos Espero conseguir entender algo Cara, três anos? Tipo, tu fez curso mesmo ou duolingo? Que foda, velho, na moral. Que massa, velho. Eu, eu, Nini, eu, eu vi lá no, no Twitter que tu manja muito de, de espanhol. E agora... Mano, francês também, velho. Que foda, na moral. Brigadão pelo beat, Luquinha. Opa. Opa. Como é que você tá, Luquinhas? Tá bom? Ó oh, o raio. Vê a próxima, ninjazão. Que próxima? Próxima música? Já vai tocar, já vai, já vai tocar. É porque tá na fila. Aí quando é essa acabar, entra outra. TTS é com ponto? Eu tô pensando, Heaven, mas tipo assim. É porque assim, o problema. Uh! Se eu te irritar, te dou tudo que eu tenho. Mas. Não, se acabar ficando muito chato, aí é ban. Tipo assim, no, irritação de propósito, daí é multiban. Porque a gente tá aqui numa conversa, mano. Daí é foda, né? Ficar atrapalhando. Fiz curso e também sei inglês e coreano. Cara, que foda, na moral. Então você sabe cinco línguas, português, inglês, coreano, espanhol e francês. Você tem quantos anos, nele Se isso se, se não for... Se você quiser responder, claro, não precisa responder. Eu também sei inglês e coreano. Fica foda porque às vezes misturo alguns idiomas e não consigo pensar direito. Mano, que legal, velho. Eu quero muito, tipo, saber cinco idiomas. Eu, tô, eu sei português, tô eu sei inglês, tô aprendendo espanhol pelo Duolingo. No tempo livre, não é tão prioridade assim. Depois eu quero aprender muito ah, é. É. Banido E eu quero muito aprender é, vamos recapitular né? é, português eu quero aprender eu sei inglês português tô aprendendo espanhol pelo Duolingo que não é tanta prioridade é, depois eu quero aprender japonês e talvez francês ou outra língua diferente, tipo coreano. Qualquer coisa, tipo, a quinta língua ela é totalmente aleatória. Eu não sei ainda, eu não decidi. Mas eu quero aprender. Cinco línguas. que? Será que a... Peraí, eu não tô boiando, pera. Será que a mulher vai ser igual a Jayane? Como assim, Jayane? A Jaden? Você disse? Eu sei falar português em várias vozes, como assim? Oh, Scott. E aí, Scott? Bem-vindo à live, mano. Eu vou arrumar aqui meu, meu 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 chat porque ele tá. Bom, agora tá bom. E aí, Davi? Bem-vindo à live, mano. Bom? Como é que vocês estão? Cara, eu até agora não vi a Jaden conversando com os brasileiros ou com o Cruz. A Jaden tá meio sumida. Cê, alguém sabe aí por que, que a Jaden não tá fazendo live, gente? Sim, finalmente, mano, finalmente. Mais uma mulher no QSMP. Ah, deixa eu ver. Dia, é, é terça, terça-feira ah, dia 16 de maio. Eles vão chegar é, provavelmente de avião. Vai ser muito legal. Tem uma francesa? Não, mas uma mulher no, no QSMP. Porque já tem a Jaden. A Jaden é a única atualmente. O, único, o pior é que ela sumiu e não entra mais. E as lives dela sempre aparecem pra mim, mas não é mine. Será que ela quitou, mano? Eu nem sabia, pera. Cara, ela. Faz, ela tá, não, ela. Não, ela não, não, não quitou, não, gente. Ela só fez uma live na, no YouTube lá. Que foi tipo sobre um jogo do Bob Esponja. Faz quatro dias. Daí a penúltima live antes dessa foi há 11 dias que foi a do. Do... dela cuidando do Bob. Que tô não, ainda bem, ainda bem. Let's go, let's go, vamos Vambora. Ninja, tô bolado, de, não, tô bolado na moral. O Celbet roubou dois Upgrader do Richardson. Mas roubou sem ele saber ou robô. É, robô. Porque. Entre aspas, Não sei. Eu não entendi. Robô, como assim? Ligou pra Talula? Como assim? Wilbur? Cara, é porque ele tá em tour né? Daí, tipo assim, ele não tá podendo cuidar da Talula, né? Tomara que ele volte, mano. A GD é animador. Esse animador é difícil, então ela não tem muito tempo para entrar. Faz sentido, é. Fazer vídeo de animação é. É foda, mano. Ele, e ele ele já não tem 20 de vida? Eu tô me perdido. Eu também tô perdido, Scott. <laughs> também me perdi um pouquinho. É, ele ficou tipo uma semana sem fazer live. Praticamente ele tá trabalhando em alga. Ah, ela ficou tipo uma semana, tá trabalhando em algo. E algumas lives ficaram, ficam privadas. Entendi. Hum. A falando pra ele, que, ele é, que ama ele e ele chorou. Que fofo, mano. Aprender japonês? Sim, é o é, é que eu tava falando. Eu tinha te perguntado é, quantos anos você tinha, ô, Nini. Porque, tipo assim, eu tô com, eu tô com 18 anos e então, tô, tipo assim. É, Aprendendo a minha terceira língua. Não sei se eu tô atrasado ou se eu tô muito cedo eu também, sabe? É, eu, eu sei português, sei inglês. Tô aprendendo espanhol, né, porque, é porque tipo, o espanhol é uma língua que muita gente fala, então ela é muito útil. E daí, a terceira, a quarta língua que eu quero aprender é... A quarta língua que eu quero aprender é japonês. 17! Então eu tô atrasado. Véio. Nossa! Eu, eu, tenho que, eu tenho que usar... Aprender mais, é porque, velho, a língua é muito, muito importante, assim, na tipo, principalmente na criação de conteúdo é muito bom também saber várias línguas. Sei lá. Eu eu também gosto. Eu quero aprender japonês como quarta. E a quinta língua eu ainda não sei. Tipo assim, se eu gostar muito do, do, do de japonês, eu vou ver se eu aprendo coreano. Mas é. Aí eu acho que, não sei. Talvez francês seja mais útil? Não sei. Não faço ideia, gente. É, tenho 18 e sei 2,5 espanhol. É meio arrastado. Ah, tipo assim, do, duas línguas e metade de uma? Tipo isso? Não entendi. Aí ah, eu acho. Eu. Que? O que, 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 que o Augusto tá falando? Ah, tá. Ô, oh, sem xingar assim. Augusto, Augusta. Obrigado. <laughs> Nem foi. Acho que foi, o, foi alguém. Foi o próprio bot que mutou, mano. Mas, pô, o cara tá xingando pra caralho no chat aí. Mesmo que seja, tipo. Sabe, não, xingar outra pessoa. Dependendo de quem seja, assim. Aí é chato, velho. Pra caralho. Falar palavrão não tem problema, mas xingar, gente, aí, aí eu vou intervir. Acho que inglês é o mais importante, sabe? Sim, inglês é muito importante, pra caralho. Tipo, muito, muito bom. E só um VTuber? Pois é, mano, é só a Jaden. Véi, para que um dia, gente, eu, eu quero fazer um VTuber meu do meu personagem. Só por meme mesmo. Tipo, não sei. Eu acho que. Se for fazer por meme, eu talvez eu nem faça, né? Não sei. Tu vai aprender francês? Não sei. Realmente não sei. Vocês vão? Vocês vão usar o Dolingo? Gente, e hoje que eu descobri que eu sou verificado no Duolingo e nem sabia. Véi, doideira. O Forever fez live ontem? Eu acho que sim. Fez, fez, fez. O que seria um VTuber? É um modelo virtual, tipo de um personagem animado. Por exemplo, você cria um personagem, a Jaden criou o dela. Não é uma foto. Tipo assim, por exemplo, eu tô aqui como eu. Pessoa humana. Ela criou um personagem de um com um design foda. Daí ela faz live com esse personagem. Vou mostrar pra vocês. Olha esse personagem lindo. Olha isso. Tipo, que estiloso, velho, o cabelo. Daí, tipo assim, ela faz a live. Assim, ó. Um, uh, we have. Tipo assim, é, é, não é 3D, é, tipo assim, é, é, é tipo uma ilusão. Isso aqui é um desenho 2D, só que dá a impressão que é um personagem 3D. Lembra comissão, verdade, verdade. E aí era bem-vindo a live. Daí, tipo assim, basicamente esse é o personagem dela. É, é, existe 3D e 2D. Eu, sinceramente, eu prefiro os 2D. Os 3D parece muito. É, lembra muito o jogo. Aqui parece muito um estilo mais realmente anime, sabe? Não sei, Não sei se eu tô tá, tá certo. Daí, tipo assim, ela vai conversando aqui. Tipo, é. basicamente a câmera captura o rosto dela e as expressões. Então, tipo assim, quando ela abre a boca, ela, o personagem abre a boca e tal. É como uma marionete, basicamente. É muito legal. Eu também acho muito mágico, mano. Eu quero. Deixa eu ver se eu consigo mostrar uma Vtuber. Eu quero. Se eu for fazer, mano, vai ser um o person... meu um personagem, né? De cabelo branco e tal. É. De cabelo branco, né? E chapéuzinho e roupa medieval. Não, não medieval. Não sei se seria medieval ou não. Mas é. Eu, eu, eu acho que seria legal fazer o meu personagem se transformar num realmente vir a realidade. É o Totiruzu, eu conheço, conheço. Ele é BR, mano, muito massa. Bell? Como assim, Bell? Ah, roupa de ninja? Não, não. Aí é genérico, mano. É muito genérico. Eu, eu, eu evitei to, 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 totalmente isso na minha skin porque eu acho genérico. Pelo menos, tipo assim, Ninja, com, o nome do cara é Ninja e roupa de Ninja, eu acho daí é genérico. Bel do Dungeon? Eu não conheço. Não conheço. Bel Cranel? É tipo isso! É, meu personagem é mais ou menos isso, mas ele não. Eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu mostrar aqui pra ver, ver se vocês conseguem ver. A minha irmã ela fez um desenho de corpo inteiro basicamente do meu personagem há um tempo atrás. Faz um tempo já, mas tipo assim. É... Contém. É... File. Image. Faz um tempo já que ela fez, mas. Ficou muito legal, velho. Ficou muito massa. E eu, eu acho que é mais ou menos essa ideia que eu vou mostrar aqui pra vocês. Pera aí. Eu tô deixando de para que pra achar que é SMP prioridade. Não, faz sentido, faz sentido. Eu atualmente também não tô achando tanto não. Mas que aqui é sempre muito bom. Ó, isso aqui, gente, ó. Isso aqui seria eu. Aqui, ó. Esse seria o meu personagem. Isso aqui não seria. Isso aqui é só uma ideia. Não, não, não é nada, né? Aí não vou usar em nenhum lugar, eu acho. Mas é basicamente esse desenho aí. Ninja, você acha que é um. É um é... Você sabe o que é um debate de VTuber? Sei. É quando o Vtuber ele muda o modelo dele e faz um evento muito foda, tipo... Live de 12 horas, 24 horas Daí, tipo, suba tom, né? Daí ele revela o novo modelo e tal Mas, é, seria legal Seria um conceito, basicamente Como assim? É, é um conceito, quem sabe daqui a uns anos eu Se eu quiser fazer um VTuber, sei lá para quando eu quiser fazer uma live Ah, ó, galera, hoje eu não quero mostrar o rosto, tô, tô cansado, sabe? Deu eu mostro o personagem, sabe? É, um, é muito bom por causa disso Personagem lindo, consigo até imaginar as cabelas mexendo Ia ser muito legal, né, mano? Essa é muito legal. Esses gatinhos já tinha? Não, eu adicionei hoje. É gatinho da própria Twitch. É emoji padrão. Todo mundo aí que tá no chat ganha. Todo mundo que é follower. E tem os emojis de subs, né? Que são os do meu personagem. Eles... é No futuro, quem é follower vai ter os emojis do, do meu personagem. Só que é porque agora a gente só tem poucos emojis. Então, no futuro, quando eu tiver mais emoji, vocês vão ter mais emojis. Então, é isso. É muito bonitinho, né? Mas eu vou, eu vou contratar um artista em breve, galera. E vai ter emoji muito... Muito bonito do meu personagem. Vocês vão curtir demais. debut não é só pra mudar de modelo. Debate, especialmente pode ser pro primeiro modelo de alguém. Ah, não. Sim, sim. É, tipo... Revelar, né? Tipo... Faz sentido. Agora lembrei do Rush mano, cerveja de gatinho. Guapito. Muito bom. E... Sério. Quando tiver esses emoji, eu mostro pra vocês, galera. Eu ainda não tá nem... Eu nem pedi ainda, porque... O artista está ocupado. Mas vocês vão, vocês vão ver. Vai ser muito legal. Vai ser muito legal. Ele, ele desenha muito. Desenha muito. Espero que não seja a Okami. Que ela não seja porque ela é meio... Não, eu não conheço ela. Se quiser mandar lá no Twitter, manda lá. Mas é outro artista. É um artista que eu conheço há tipo, mais de um ano. Mas daí eu vou... eu gosto muito do, do traço da arte dele. muito, muito legal. Eu posso mostrar para vocês. Só que eu... Posso mostrar, posso mostrar, posso mostrar. Ou não, não. Talvez vocês tomem spoiler de alguma coisa. Gente, eu vou passar uma AD agora. Daqui um minutinho, né? Tipo assim. Não, eu vou adiantar um minuto, né? Do AD. Daí o AD vai passar. A gente vai continuar conversando. Daí a gente vai ficar mais meia hora conversando provavelmente. E daí a gente vai pro Mine pra fazer a live do bilingue, tá beleza? E lembrem-se, você, vocês, vocês podem mandar as músicas aí no Songre Crash. Não, não posso, Simão. É porque acaba que eu não tenho tempo, mano. Eu prefiro aprender sozinho pelo Duolingo, mano. Não tem como, mano. Entram quanto? É, terça-feira, Nini. Terça-feira, uh, dia 16 de maio. Vambora, galera. AD. Daí daqui a pouco a gente volta a ficar conversando. Vou conversar aqui. Quem são? Tem que ver lá no Twitter, ô Simão. Eu postei lá no no stories do Instagram, você você viu? Eu acho que deixa eu ver os nomes aqui dos, dos criadores que estão vindo. Um é Etoiles, Etoiles, eu não sei como ler. Cameto, Anthony Daniel, é, Baguera Jones, que é uma mulher. E aí Pierre, Não sei ler, gente. Em espanhol em em francês. Um de cinco. Um de quatro. Aí é foda, mano. Aí hoje as propagandas tá, tá foda. A D de Zelda. A Zelda é legal, mano. Eu tô querendo ver. Gente, eu tava conversando comigo, meu. Ele falou que o Zelda novo ali é continuação do outro. Obviamente, né? Mas, tipo assim, eu perguntei se é da, na linha cronológica. E... Ele fala que acontece logo depois. Ele falou, assim, que até, até onde ele tá jogando parece não depender tanto do outro jogo, mas... Vocês curtiriam umas, umas lives de Zelda? Jogando Zelda 1? O primeiro, o Breath of the Wild? Quero ver como o avião dos franceses vai cair no QSMP. Sim. O problema, velho, é que... Nossa, dá mó medo de baixar esse bagulho, velho. Eu queria ter um Switch para poder jogar, mas, pô, caralho. muito caro, velho. E... Sei lá, não vale tanto a pena não, tá ligado? É mil reais, basicamente, só nos jogos. Piusa tá em live de, de Zelda? Nossa, queria estar tá vendo, mano. Depois eu vejo... Talvez eu veja o Vod. Vê o meme que eu te mandei no Discord? Pera aí, eu... Pera aí, era. Ah, velho, agora não vai dar pra ver não. Pera, deixa eu ver. É uma imagem? Se for imagem, é tranquilo. Ah, não, depois eu vejo, era. Não dá pra ficar vendo o Discord agora não, mano. Acabou o AD, boa, boa, voltaram, nice, nice. Porque assim, velho, cada jogo do Zelda é mais ou menos uns quase 400 reais. Dá uns 800 por aí, quase 800. O console custa quanto, gente? Switch, Switch... Qual que é o melhor Switch que existe hoje? Tipo assim, o mais potente para gráfico? Porque assim, eu sei que tem o Lite, que ele é mais fraquinho e mais barato. Mas tem o Switch Pro, eu não sei se existe ele ainda. nem vai fazer live esse final de semana? Eu vou estar viajando. Eu acho que vou Eu tô tentando bater as, os dias necessários para parceria do Twitch Só que eu tô pensando em não fazer Porque, tipo Só se, tipo assim, acontecer alguma coisa muito grande lá no QSMP Porque, assim, basicamente Eu tô fazendo live comentando do QSMP Então a galera tá vindo pra conversar sobre o QSMP Tipo, hoje, hoje tá mais quietinha a live Tá bem, tá mais, tá mais ou menos E... Mas é porque não aconteceu nada de importante tão grande ontem, sabe Para, tá doendo, é muito caro esse, esse, existe jogo de Switch que mal roda no console deles? Pois é, mano. O Switch é muito fraquinho. Eu, eu achei que não mudou nada o gráfico do Zelda novo pro antigo. Tipo, não parece que não mudou nada, velho. Eu achei que ia tipo, ser mal bonitão, tá ligado? Parece que é o mesmo jogo. Só muda o mapa e as histórias, sabe? Mandei lá na DM. Valeu, valeu, Ruffles. Muito obrigado. Ó. Eu vou depois ver as artes. Caraca, as arte é muito bonita. Muito foda, velho. Muito, muito foda. Depois vou ver as redes sociais também. Uh, Switch normal. Mas não existe nenhum outro acima, né, gente? Tipo, o Switch Pro não lançou ainda, né? Porque assim, a questão é que... O console tem que ser forte, mano, sabe? Pra rodar tranquilo. É, exatamente, Guiçan. Nossa, velho. Tem Neon. Ela que fez o próprio Vtuber. Carai, Que foda. Tem uma suíte? Boa, boa. <laughs> boa, vai ser uma baguete. Eu acho que ele vai ter uma boina. Eu espero que ele tenha uma boina, alguma coisa assim. Vamos falar sobre os ovos lá do, do, dos países. Como é que vocês acham, se, se for ter ainda, né? Porque pode ser que os ovos rachem e não tenha mais ovo depois de um tempo, né? Como é que vai ser o ovo do Japão? Eu quero que seja um negócio muito legal, velho. Tipo, alguma coisa, tipo assim, bem marcante assim, do Japão, da cultura. Vai fazer live de 16? Eu acho que não. Só se for, tipo assim, antes da live de entrada dos. Da galera, sabe? Tipo, bem cedo, talvez. Duas horas, uma hora da tarde, não sei. Porque eles provavelmente vão entrar às cinco horas da tarde. Ou, ou não sei, eles têm que dar o horário, né? Será que vai ser uma hora pra, ou mais para os franceses? Então, é porque lá na França é que hora? É mais, é mais tarde lá agora, né? Então talvez eles tenham que. É, a, a, o horário de entrada deles aqui no Brasil vai ser bem cedo, talvez. É, não, eu tenho o Ryzen. É um Ryzen. Eu não sei qual que é o Ryzen. Aí, aí agora é 19, 19 horas? Então, galera, talvez live do dia 16 tenha que ser no período da manhã. Não sei. Na França já são as 20 horas? Caraca. Então é, talvez, gente, eles abram live 3 horas. Porque assim, se ficar muito tarde lá, eu acho que vai ficar ruim. Boa tarde, João. Boa tarde, como é que você tá? Bom. Galera, encontrei esse, o João Peoples hoje na academia. Eu hoje fui poggers, velho. Quase Quase oito horas. Quase oito horas da noite aí na França. francês certeza. segurando o coração. Não, eu acho que vai ser uma boina. Talvez tenha uma boina. E talvez aquele bigodinho. Mas eu acho que não. Acho que a ideia vai ficar muito genérica. Eu espero que seja algo muito desesperado. Que realmente. Eu não sei. Eu acho que eles vão ir muito a fundo na cultura. Eu não sei. Porque assim. O, o o Richardson foi a camiseta do Brasil. Eu não sei, tem, tem muitas teorias. É, já tem um ouro de bigode, verdade. Quais outras línguas tu, que, tu acha que entra? Japão, Alemanha. Uh, e não sei, eu só pensei nesse. Coreano, talvez. Uh, eu quero muito ver o Japão, não moral. não moral, muito, muito, muito. Eu quero muito conhecer os criadores de Minecraft de lá. Tomara que, que seja alguém que eu conheça. Eu conheço pouquíssimos, mas tomara. Itália, verdade, Itália. E mais quem? Ó, quatro, quatro, quatro países. Acho que Coreia, Rússia. Rússia, será, gente? Porque tem mó polêmica da Rússia e tals. Tipo assim, guerra e tals. Uh, um dos franceses, que é skin de um Sasuke. É, eu vi, mano. Eu acho que. Noruega? Qual que é a língua que eles falam na, Nor na Noruega? Eu não tenho ideia. Vai ser muito legal a Japão interagindo com o Brasil, mano. Só que vai ser totalmente assim, eu não sei também. Eu vou ter que correr no Duolingo ruxar, mano. Gente, vocês querem me seguir no Duolingo? Eu não sei, tipo assim. É porque lá no Duolingo eu tinha. Eu, hoje eu postei lá no Twitter. Eu tava com zero amigos. Um monte de gente me seguiu, velho. Foi muito legal. Se quiserem me seguir, o link tá aí no chat, ó. É, tô com 17 seguidores lá Daí vocês falam pra mim o nome de vocês Que eu, eu sigo vocês de volta Lá do Dolingo eu acho que não tem problema seguir de volta porque lá não tem Tipo assim, no, no é, não é um feed e tal É mais tipo lista de amigos, sabe Os ovos japonês vão ser um rato inimigo <laughs> Aí vai ser doido, mano e Se for isso vai ser muito doido Que? Acabei de... Um... Tá, beleza. Imagina uns tocando pagode japonês pro japonês... Poggers... Eu sei que japonês gosta muito do Brasil, tipo assim... Eles escutam músicas brasileiras lá. Alguns, né? Não é todo mundo também, né? Mas alguns escutam. Eu tava lembrando da última vez que a gente se viu, devia fazer mais de seis anos. Pessoalmente? Não, já se encontrou alguma vez, né? Ou não? Pessoalmente, a gente não, não se encontrou, velho. É, peraí, deixa eu ler a, a mensagem da Noruega. Alguém sabe que, que língua fala na Noruega? Cadê a teoria sobre Charlyon um ser o Davi? Inglês fluente, sabe desenhar a tempo suficiente. Não, o Davi não tem tempo, gente. Tipo assim, isso aí é um dos pontos que eu acho que ele não tem. Norueguês? Ah, tá, é uma língua própria, tá. Achei que era uma outra língua. E Carlos Carlin, bem-vindo, mano. Se tu perder um dia do Dolingo, vai acabar com sua sequência? Não, eu tenho quatro proteções, então eu posso parar quatro dias e tá de boa. Eu tô com, ó, gente. Eu vou mostrar pra vocês aqui. 125 dias. 126. Vocês estão vendo aqui, né? Ó, aqui, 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 aqui. Muito legal. Eu tô, tô, tô gostando bastante do Dolingo, mano. Os caras estão de olho demais. E hoje eu descobri, gente, que eu tô verificado no Dolingo, eu nem sabia, Ah, ele tá. Ele, ele tá aqui, ó, verificado. Isso aqui é por causa do, do chroma aqui, ó. Ele tá, ele tá invisível, tá vendo? O verificado deles é verde. E a minha foto ela também tem chroma aqui, então eu fico. Eu, o chroma aqui da foto. Que bizarro, velho. Eu tô. Vocês estão em qual. Em quanto, quanto de ofensiva, galera, no Duolingo? Usa, usa mais o Dolingo, mano. Dolingo é muito bom. Se um dia eu puder fechar parceria com o Dolingo, eu fecho, mano. Se um dia eu, eu tivesse esse eu fecho. Eu nem sei se eles fazem patrocínio e tal, então. Nem, nunca nem vi, na verdade. Patrocínio do Dolingo, assim. Vou começar, usa mais, velho. Dolingo é bom, mano. Ó, oh, essa, essa Vtuber aqui, galera, ela, ela produz conteúdo. Conteúdo dela, conteúdo dela é pra maior de 18, então, tipo assim. É... é porque a maioria dos vtubers sexualizam muito as artes. Então, se vocês quiserem conhecer mais vtubers, tenham consciência disso. Eu não vi a parte da live porque fiz exame de sangue. Entendi, Fox. Falei muito com o dolingo, mas já quero voltar agora. Volte, volte, G. Ei, G, bem-vindo à live. Ou bem-vindo, ou bem-vinde. É, como é que você tá? Bom? Oi, é... Gente, vou usar esse... Vamos que vamos, vamos que vamos, vamos que vamos. Vou voltar aí com o Dolingo GG. Ó, oh, essa Vtuber. O model, o model dela é muito foda. Eu fui ver, ela, ela faz comissão de de model. O model, tipo, é basicamente 10 mil reais pra fazer um model. É muito dinheiro. Só que é muito foda também, muito qualidade. Prazer, prazer. Procura um BR Family Friendly de, de Vtuber. Não, existe, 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 mas eu tô mostrando que eu acompanho. Eu acompanho bastante o Clash. Boa, boa. Qual é a música? Flowers? É, mano, você tem que mandar o nome. Ah, o nome e o criador. Não, não, tipo, a mensagem assim, como se fosse um chat PT. Você tem que mandar o nome e, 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 e o criador, e o cantor. Porque senão não vai, infelizmente. Eu acho que eu conheço ela de algum lugar, eu já ouvi falar dela. Ela é bem. Ela é bem famosa. E sabe o que é mais foda? Sabe o que é mais foda que me inspira pra caralho nela? Ela é alemã, ela mora na Alemanha. Ela, ela aprendeu. Ela viveu falando russo, porque lá é perto da Rússia, né? Ela sabe alemão. E ela faz live em inglês. Tá ligado? É por isso que eu quero migrar, gente. Fazer conteúdo em inglês é difícil pra caralho? É. É, um, é uma migração difícil? É. Mas, pô. Tem gente fazendo isso já, sabe? E eu, sabe, eu, eu, sei inglês, eu quero aprender várias línguas, eu tenho essa paixão. E tá aí, sabe? Muita gente já faz isso. Eu, eu me inspiro, sabe? Uma essa VTuber única que acompanho, Lime Aliceus. Deixa eu ler. Deixa eu ver, deixa eu ver. Olha, caraca, que fofinho. Ela faz ela faz live do quê ô, João? Desenho, pô. jogo. Pô, pedra no rim não, né, cara? Pedra no rim não, né, cara? O Twitch tá de brincadeira? Por quê? O Sprint talvez entre hoje em que QSMP. Ele falou que precisava se organizar ter ideia do que fazer lá. Entendi. O Sprint tá bem sumido, mano. Eu tenho que melhorar meu... Eu tenho que começar a ver mais live do Sprint, porque o espanhol dele é muito rápido. Então... Eu acho que vai ser uma boa prática. Ela faz jogo, entendi. É porque as de desenho, as VTubers de desenho, elas geralmente apelam muito pro fanservice. Que é tipo assim, elas desenham, geralmente desenho muito, muito sexualizado. Porque daí atrai a galera que vai dar dinheiro para ir para elas e tal, e etc. É a Robish? Não, aquela que eu mostrei, a vermelha, é a clash essa aqui, ó. O conteúdo dela é bom, só que obviamente para maior de 18. E... é muito legal. Queria muito achar alguma comunidade para falar em outras línguas, se outras pessoas também pera aí? Eu queria muito achar alguma comunidade para falar em outras línguas com outras pessoas, mas tipo, mas sem ser tipo amigo. Entendi. Ah, bora que bora nas lives hoje. Tipo, eu tô querendo, eu, 90%, 99% da minha comunidade atualmente é br, só que com o tempo eu pretendo migrar para inglês, né? Então tipo assim vai ter gente da de vários países, sabe? Não vai ser só Estados Unidos. Já seguindo o do dolingo, valeu, Simão. Depois sigo lá de volta. Ó, oh, galera, se vocês me seguirem no Duolingo e eu acabar esquecendo, manda mensagem lá no Twitter. É... Manda no seu nick no Duolingo, sei lá. Quer dizer, se quiser mandar já agora é melhor. Manda agora já. Tenho, tenho desde 2015, mas eu não, eu não era eu que usava, era minha mãe. Bom dia, Rogue. Bem-vindo à live. Como é que você tá, bom? Deixa eu ler o que que tava acontecendo aqui em cima. Ahn... Uh... É, dá pra enviar link sim, mano. Dá pra enviar link. É quem é VIP quem quer sub pode, eu acho. Sub, eu acho que. Não sei se sub pode. Não tem ideia. É verdade, Twitter é uma boa, mas eu acho que ele já tá dizendo, o Nino, de falar em voz com voz, sabe? Talvez seja isso. Não sei se é isso. Tô bom e você? Tô bom também. Hein? Hoje a live vai ser mais curtinha. A gente vai jogar provavelmente Minecraft já já. E é isso aí. Já viu a música do QSMP? Música do QSMP? Qual? Manda o um nome aí, tem no Spotify? Sabia que tem um filme com o nome de Card de 2010? Caraca! Uh, o Discord é bom, é. Tem que achar os grupos certos, exatamente. Exatamente. Teve uma época que eu. Que a, acho que a clash ela tinha um servidor de Minecraft. No, inicio, no, no início da, das lives da clash. Não era tão sexualizado, não. Ela, ela até estava querendo criar uma lore. Ela queria, né, uma lore. Pro personagem dela. Quando ela fez o debate do personagem dela. Ela criou tipo, um vídeo lá de uma lore e tal. Tipo, no início era muito bom. Só que depois acabou virando basicamente fanservice. né é meio triste, sabe? É... Vai no Coral do canal do Canado Forever, no seu nome. Do Eclipse. Eu posso ver depois? Eu acho que talvez eu não consiga ver na live, mano. Ah, oh, não, dá sim. Forever Cortes. Vamos ver o react do react, sabe? Não gostei. Ele mandou um clique Ah, é a da. Foi a Caramelo que fez. Caramelo. Eu vou ver depois, vou ver depois. Deixa eu ver se tem no Spotify. Ai. É, verdade, é o. Pera aí. Vocês querem. Véi, vamos ver, vamos ver, vai. Pelo vamos que eu entendi, tem três línguas. Em <laughs> pra você que não sabe o que é uma série. Oi, eu sou Caramelo e sim, eu compus uma música pro QSMP. <laughs> pra você isso que não é sabe o que é, é uma série global de ah, Minecraft vai. ou seja, tem gente que fala espanhol, inglês, português, Brasil! E eu meio que quis incorporar essa ideia numa música. Por isso eu já vou me desculpando por qualquer possível erro de espanhol. Ela fez, ela fez quando, quando tinha três línguas. Eu quero ver, assim, se ela, imagina uma música com todas as línguas que vão entrar. O áudio tá dessincronizado? Eu acho que não. É. o inglês que vocês encontrarem. Enfim, vamos lá! Um mundo novo que só tem louco. Onde eu fui parar, no que será que isso vai dar? E já não entendo este momento, pero por sempre eu o

para que fique claro, quero que você anote Minha turma e seu igual, olha esse visual Mexi com a gente e zeramos o código penal Um mundo novo e só tem louco Um barco na alfrago que eu, uh... aqui nos deixou Es diferente, hay mucha gente Pero no está mal por aqui, no é tipo assim, não representa muito a série Parece um... Parece que, tipo assim A música ela é muito romântica Sendo que a série é um caos e mistério e terror, sabe? Eu acho que é isso Eu acho que se fosse uma música... No estilo, tipo aquelas músicas de FNAF que é tipo bizarra de, de, de medo. E tipo, metesse um cucuruto no meio. É. Sabe? Os códigos. É, é porque ainda a Lore tá se desenvolvendo. Não tem muito o que fazer ainda sobre a lore. Então tem esse ponto também. E pra que fique claro, eu quero que você anote meu turma é ser igual. Mas a música visual, é muito boa a gente o código penal. Eu posso não ser forte, mas eu tenho talvez um que trap, mano. Cara, que é a gente, o código penal. And now we'll keep on Sonho não sim, não, com o violão é difícil pra caramba. Sim, tô ligado, tô ligado. Não, a música tá muito foda, a música tá muito foda. Muito foda, tipo, ser três línguas amor. música. Sim, não, muito legal, gente. Muito, muito foda. Isso vai alimentar muita comunidade, tipo assim. Posso não ser forte, é mas eu tenho um sorte pra que fique claro. Eu quero que você anote. É tudo, me sei igual. Esse visual, eu chico a gente e zero no código penal. O código penal. O código penal. Hi, welcome to the stream and Nyria and, Aira, and Aira Sky. Uh, I think here in the chat you can you can send any, li any links, but if you want you can send me in my Discord, my Twitter direct message you know you can send it there because here in the chat it's a little difficult to send links, but in, the, in my my Twitter dm you can okay, now back to Portuguese. Very, very soon you start you're gonna talk in, in English guys. okay, thank you so much. Uh, ok, guys é, é, A gente vai começar agora o Minecraft Bilingue Beleza? E Jogaremos conversando em inglês e português Acho que vai ser uma hora e meia, mais ou menos Eu tô animado Porque a gente tá fazendo bastante avanço lá no, no Hardcore, mano Estamos fazendo bastante avanço Ah, esse card tá sendo, sendo muito eficiente, como assim? A música tá linda, eu achei muito legal, principalmente a parte trilingue, mas é, é, é muito ambígua a letra. Sim, sim, sim. Eu acho que acho que, va mano, eu tô muito animado porque assim, o Dream SMP, ele, te, ele tem uma animação, pelo que eu me lembro. Eu não lembro muito porque faz tempo que eu vi, mas essa animação foi feita aí tipo assim, é a né? E essa animação, e eu espero que no final mais ou menos quando já tiver mais no final do que o SMP, eles façam alguma coisa nesse nível, sabe? De tipo uma animação ou alguma coisa pra... para realmente deixar a história do... do, do da lore... Do, deixar a lore do jogo... Não só no Minecraft, sabe? Ilustrar melhor... O, tudo que aconteceu e tudo mais... Eu acho que... Ficaria incrível. Lembrando, galera... Vocês podem ver as músicas aí, tá? É... No... No Song Request. Galera, eu vou passar o AD... É, vou passar o AD daí... A gente vai fazer... Meia hora... Né? Falando Portuguese, English. I sent it. Thank, thank you so much, Enaira. I will see you after the stream, and we're gonna just play the Minecraft uh, Hardcore, Minecraft hard, Hardcore, Minecraft, uh, talking Portuguese and English because we're doing bilingual streams because we're migrating, migrating. I think yeah, migrating for English, and yeah, that is it. Bom dia, dudes. Como é que você tá? Bem-vindo à live, mano. Ignorância é a Bia Duarte. Muita é powers. Foi, foi. Tá na fila. Galera, eu vou passar o AD. Depois do AD a gente volta. Fiquem aí. A gente vai jogar Minecraft Hardcore. Vou mudar o título da live enquanto isso. Ahn... Um... Gente, no inglês é Minecraft Hardcore ou Hardcore Minecraft? Alguém manja isso aí? Minecraft Hardcore, né? Eu vou ver um dos vlogs do Fuso pra ver como que é. Quando tiver mais emotes, quero um, um por um momento dos dados. Eu vou ver. Eu vou, vou anotar. Vai ser legal, mano. Eu acho que não precisa botar Minecraft no título. Eu acho que Hardcore eu acho que já, já é o suficiente, sabe? Hardcore 50 plus days. Bebo. Acho que Bilingual Hardcore is, é, é uma boa. Não. É porque já tem o PTBR e, e tal. Pato, pato, marreco, pato. E aí, bom demais na conta, sou bom demais. Bem-vindo à live, ô Pato Marreco. É isso. Uh... Going after. Mudei o título, ó. Vê se ficou bom, galera. Olá! welcome to the stream, Antoine. É... no hablo mucho español, pero estou, aprendiendo estou aprendendo em Duolingo. Seja bem-vindo. Não, eu não sei. É verdade, não sei. É porque eu tenho é, é a marca registrada do é a marca do Felps, né, mano. Fazer um emote assim, eu não sei se é uma boa. Beleza, gente, voltamos d AD. Vambora. Um pato de estimação, que legal, mano. Não mudou pra mim ainda. Hablas perfecto! Oh. Muchas gracias. É... É... Não hablo mucho. É... Tu hablas em inglês? Tu hablas em inglês, Antoine? Okay, let's go, guys. 15 minutes in English, bora, bora. Bora, bora. Let's go. Okay, guys. Let's go. 15 minutes talking in English, then 5 minutes in Portuguese. So, yeah, let's go. Let's pray to people that talk just English or another another language. Watch this stream. I don't know. I don't know. Just let's go. Hello, hello, Elma Maria. Be welcome to the stream. Uh Okay, I have to build my house but I, I, but I don't have any any block that I need, so I just I just need to enchant my things so I go to the nether and in the nether I can Eu em dias, é, tiro as tristes do neto. Eu não. Seu inglês é muito mano, brigadão, velho. Tô tentando melhorar. Tipo assim, a pronúncia para mim, o que falta é prática, né? Então, acaba que eu tenho que praticar mais, sabe? Mas, yeah, let's go. Let's just practice because this streams is for this. My streams is is for bilingual streams, and in the future maybe I can make just English streams. What do you think, guys? What do you think if, uh, if, if we do uh, some events that some days of the week we just speak in English? From the start to the end, you know? What do you think? Song request? Let me think. It's lost. Yes, let's go. Guys, I, I, I really need XP. Someone has suggestion, suggest, suggestions for uh, XP farm? Talk with us. Talk just talk with us, Scott. Let's just talk in, in English, or you can type in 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 uh, Portuguese. So do no problem. Let me just move uh, my things here. Good idea. Good idea of what So make. Just English streams. And of course if you you if you can uh, turn on the subtitles because the subtitles in English so you can help you if you want. You can turn on the subtitles in the chat in the, the stream so sorry. Stream. Okay. I was just testing the subtitle. I think it's a good way. It's a good to go mine, but I don't know where I can find a cave because we need uh we need mobs. I guess on stream would be good. I I will try. I I I have to see uh what I have to do to do to do this before because I have to be hundred percent chance to make this right. Is there a cave right about right right, right down here? I don't know. Is there an ocean nearby? Uh, I think not. I don't think so. I don't know. I don't know how to say that. I don't know. Uh, I don't know talk about things. Talk português. Português em in, in 11 minutos, mano. We are just. Uh, deixa eu falar em português. Antônio, a gente está começando a migrar o meu conteúdo. Eu estou começando a migrar para inglês. Então, tipo assim cada vez em português vai ser mais raro nas lives tá bom é doideira, mano so let's go guys yeah, i think that i just forgot to change to minecraft let me see Yeah, I just forgot to change to Minecraft. Portuguese is similar to, Span to Spanish, yes. Very, very similar. But when it, the Spanish people start to talk fast, it's really difficult to understand. It's quite uh, the same, but it's very, very different. Guys, if uh, remember to join our Discord server because it's important. So if you want, please enter the Discord. I will notify you all every single time that I open the stream. So yeah, enter the stream. <sighs> <laughs> Uh, let me think. I have to mind this. I have I have I think I have silk touch, so maybe it would be good to just enchant me the the pickaxe with silk touch, but I don't know. Whatever. We we are we're, we're, right, we're ready here, so whatever. Just let's go. I don't know, I don't understand what Antoine is saying. I don't know if he's Brazilian or Portuguese or English speaker. I really don't know. Deja vu! Osh! Deja vu. Obrigado pelos 14 meses de sub, Matheus. Brigadão, brigadão. Thank you so much. Thank you so much for the 14 months of subs. And yeah, which is a little buggy. Man, I'm hungry. I didn't saw that. I didn't see. I talk Spanish. Oh, okay. Let's go, let's go, man. I, we're just migrating to English, so English is is a global language. So we're just talking less Portuguese in the chat, in the in the stream. But be welcome to the stream. I I hope you like it. And yeah. Uh, let me see. Mm. I don't know what is the, what you're talking about. I, I no, I didn't I never ate it. I never ate it. I never ate it. You need to make an XP farm urgently. Yes, for sure. But I don't I don't know where and that I, I don't know how because I, I I don't know any spawner and I don't know if he a mob spawn a mobi farm it, it will be a good investment because I, I i it will be it will lead a lot and lots of time it takes a lot of time to make this farm You have a map? No, unfortunately not. I can craft one, but I don't know if it's necessary because we have the a website that is just a map, so I don't know if it's necessary. I wasn't Brazilian. Why are you speaking English? Because I want to create. I want. I'm wanting to create create content in English, so we're starting to make bilingual streams, like uh, 15 minutes in, in English, five minutes in Portuguese, man. So I'm Brazilian, of course, but I speak in English, and I create content in English. Like there's a lot, a, a lots and lots of creators that speak in English, but is English is not uh, their first language. You know? Yeah. You you know me from the YouTube or from from Twitter? In any, in any way, be welcome to the stream. I hope you like it. Twitter, nice, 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 nice. We're just... I, I just want to create a bilingual co a community or English community, I don't know. Twitter, like, nice, nice, nice. And be welcome uh, guys. be welcome. Be welcome too. We're just playing hardcore and while we talk about the QSMP. what do you think about the series? What do you think about the, the French creators that are... that was invited? We're doing a great job on Twitter. Thank you so much. I, I'm I, uh, I am giving my all there because I want to to uh oh shit a zombie. I yeah. give my all posting the clips. I think I will start to subtitle the the clips to English because uh Portuguese creators almost them just don't have a subtitle in English subtitles and. Its interactions with them, like between them, and I think it really, it really would be good. I don't know any of any of French guy. Uh, I don't know. I don't know. I didn't. I didn't know them. I just followed yesterday, but and uh, either neither do I know French. So it will be a it will be a confusing time when they they start to interact with the Brazilians one.

4 pm. I have to close the stream, but because today is a, just a, a shorter stream, I have to leave here because I just don't have any wood, so it, I don't have any torches. But because my main goal here is just to put torches everywhere. Oh, a GLD. I don't remember where's the exit. I don't remember. I saw just a little what the French girl, I don't have, remember the name, but she looks really cool. Yes, yes, everyone. I don't know, guys, where did I. Where. Oh, by there. I think it's here. Here, nice. Welcome to the stream, Ruivo. Welcome. Let's just talk in English, or you can talk in Portuguese, no problem. Here, here's the exit. Right I have to get gather lots and lots of wood because I'm out of wood. I, I I don't have a bed too, but no problem. I think it's good to kill the mobs because I I need so much the XP. So I think it's good. Remember, guys, that you can send the the music is in the song request, Okay, you can send the music on the song request. What do you think of the Hispanic com community? Sp Hispanic community, We're awesome. I'm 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 trying to learn Spanish through Duolingo, uh, in the latest days because the QSMP, and it seems it seems incredible. I want so much to to learn Spanish, and and after that. Japanese how do i do that what's common you can reward you can use the, the your points that you have and send your music it's about uh, you use the points of the channel you know fedoras it's on the twitch rewards i use i you i don't know how to say that uh, it's like this one here uh let me think in the music uh, like that you can you can use it like that maybe it's, maybe it's in cooldown but i don't i don't know if it is there any cooldown i don't remember i have to gather wood let's go i i i i'm forgetting what i have to do and you have a limit of 5 re uh, rewards to 5 music requests per stream i think it's a good one it's a good limit because sometimes it's a lot and lots of people in the stream but for that i think it's okay So let's go, guys. We're just building an incredible community. Have you seen RG resolutions? I, I saw that uh, the community of Selby just realized the the answer for the fourth uh, the fourth the, for, the, the forward the the fourth one. I think that is correct. I don't know. But it's I, I I'm not following so much because I don't have so much time. But it's incredible. I'm following just a little. I'm not trying to do because I'm a little bad in in enigmas. Oh, the time is up. Okay, okay, let's go, guys. Portuguese time. Okay, guys, let's go. Vambora Portuguese. Five minutes to Portuguese. O que, que vocês estão achando? Eu já tô muito animado. Do you know Weaver to, to, to Lula Fathers? Eu conheço, eu tava escutando as músicas da banda dele recentemente. Muito bom, mano, na moral. We're just talk... You're just... You're... Guys that don't speak portuguese, we're just gonna start to talk... eh, é, Portuguese because it's 5 minutes of Portuguese, so let's go. Ah, uh, É... Lovejoy é muito bom, mano. Se quiserem, eu posso botar Lovejoy pra tocar. Daqui a pouquinho. Ah, cadê? Onde é que eu tava mesmo? Pra lá. A gente vai voltar na caverna. <laughs> eu tô sem... Eu tô sem... Eu tô sem escudo. Ok, let's go. Tá lá tá Lula, alguém precisa cuidar do seu... Pois é, véi! Ele não... Não tão cuidando dele... Dela... Não sei. Esse cara merece mesmo vocês. Eu vou... Eu tô aprendendo espanhol, Ruivo. Vai, vai ser legal, velho. Só que leva tempo pra aprender espanhol, mano. Essa música eu gosto demais, eu vou até vontade. Essa música eu, eu gosto demais. Muito bom, mano. There's a lots and lots of mobs. Acho que vamos perdi o hardcore agora, hein? Ah! A água funcionou! Ela me, ela me ajudou! Que lugar louco, mano! Tem uma, tem uma pedra voando ali com água em cima. Daqui a pouco, ninja diplomata de, de, de negócios internacionais. Eu quero aprender cinco línguas esse é o objetivo da minha vida. Não, mentira, da vida. Não, não é o único, sabe? Mas é um objetivo. E eu tenho um... Eu tenho... O chat tem que ir. Um bom stream para vocês, tchau. Tchau, muito obrigado por uh, vir. E se você quiser, entre no server do Discord. Lá eu posso... anunciar para você toda vez que o stream for aberto. Se você quiser, claro. Conversando, tu tá jogando? Tô jogando 1.0.4, Só que tem as coisas 1.20. Um pouco atrasada, mas tem. Essa música é boa, hein? Me lembra o homem Acho que é. É mesmo. de ser muito bom, mano, muito bom. Wait Tava disso, tava, tava. Okay, guys. 15 minutes more. More 15 minutes talking English. Let's go, <coughs> guys. My my eggs are just broken, so I'm afraid. I'm really afraid, guys. I don't have anything. More, let's go. Abia, olha isso. Nunca confio no cascalho. Nunca. I knew it. I knew it. Just too dangerous. So I just Look at this! Look at this place, man! It's just incredible. Gorillas, gorillas are so, so good, man. I don't have any diamonds, but I think I can find diamonds here. If I find diamonds, I can make a, a new X. Because my ex is broken in this stuff. Afta inglês? Nossa, é verdade, Scott. Caralho! Se, nossa, eu vou, pera aí, vou, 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 vou. Vou printar essa sua mensagem para depois eu poder ler e ter essa ideia de novo. Porque eu, se, eu, se eu só, só não, se eu não salvar isso, eu, depois eu esqueço. Eu ia esquecer. Depois eu vou pensar nisso aí. Como eu poderia aplicar isso? É, no real, mas almost died. oh this music is so good let me let me see the comment that i have to uh where's the let me see reward song request uh commands song like I never I never listened. It's it's good, it's really good. I'll just create a playlist so I can go uh, through uh I ah, youtube YouTube links don't work man, just Spotify Rename, rename, rename. Where I find song if I Okay, nice. Baby metal is poggers, very poggers. <laughs> Guys, just take a look. At, oh shit. Look at this thing, man. It's just a place, a uh, stone in, in the in, uh, floating, you know? Just a, a water island. This is really cool, man. It looks like a mod, man. I hate you. I hate you. Best Benzi? I have to hear more. I, I never heard about it. Be welcome to the stream, gagby be Welcome, be welcome. We were just making the bilingual stream that I said to you. And that is it. That is it. Five, 15 minutes in Portuguese in English in five in English. I think here is a good place. I have to pick up some water here, here, and let's go. I just have to go, guys. <laughs> A lot of creeper and creeper can kill my hardcore in seconds. Like that. Like That's one that I don't want to die here. Right now, let's go. Need a translation for English. Guys, eu, é, gente, tem a, tem a legenda aí embaixo, se vocês não conseguirem entender escutando, mas tem a legenda para vocês lerem. Ela, ela acerta 80% das palavras, mas, tipo assim, ela dá uma ajudada, sabe? Pra, pra galera BR aí, tipo assim, que quiser aprender inglês nas lives, é, usem a legenda. É porque eu quero me ligar pra inglês, daí, tipo assim, essa é a ideia, tipo assim, e migrar, basicamente cada vez mais inglês nas lives. Eu sei que muita gente vai, não vai me acompanhar mais, mas, tipo, é o que eu quero, sabe? É o que eu, é o que eu quero. Yeah. Eu não sei se e se, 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 quem ficar tipo vai ser incrível, sabe? Xingando em português. É, é, exactly. That that is the that is the the good thing. Honk. Honk. Whatever, I'm almost dying. <laughs> my my is almost. Let them fight. No, no. I almost breaking my axe and I didn't find any diamonds. Cause I need to go more and more down there. But down there is a lots and lots of mobs. Look at this thing man, this thing is it's so troll. They can kill you if you just go there. Let me see what Gagby just said. Uh Por um minuto achei que você não falava português, ô oh, louco. Boa tarde, boa tarde, bem-vindo à live. This cave is crazy. Never seen anything like that. Um, it's a it's a real magic cave, because it's a uh, floating in Iceland. Seu so, inglês é muito fácil de entender? Eu acho que é porque eu sou BR. É porque eu ainda tô pegando o jeito de falar rápido, sabe? Eu, eu sei falar inglês, só que rápido com expressão diferente é difícil, sabe? Eu basicamente não uso expressão Tipo assim, expressão do dia a dia deles Eu descobri pelo Twitter, que legal, velho Você tá curtindo os posts lá, mano? Tô tentando contextualizar bastante a galera Vou ver se eu legendo em inglês os clipes Vai dar um trabalhinho a mais? Vai, mas eu acho que compensa, sabe? Vai atrair um público mais... É, que não fala português, sabe? Porque basicamente 90% é gringo Não, BR, quer dizer Bem-vindo ao stream, everyone, guys. Descobri pelo Twitter que massa, velho. Eu tô tentando fazer, gente, live de quinta a domingo. Então vai ser quinta, sexta, sábado e domingo. Sempre falando uma, sempre tem uma hora antes da live começar, tipo assim, antes da na primeira uma hora de uma hora de live é sempre de sharing, só conversando. Daí vai ser, tipo assim, conversando sobre o que o é SP e sobre o que rolou no, nos últimos dias. Então, se vocês quiserem aparecer aí pra conversar e trocar ideia, ter, teorizar sobre o que tá rolando, é só entrar daí. E, se vocês quiser chegar na hora, entra no Discord. Lá eu sempre tô avisando, tá? Todo mundo que entra lá no Discord é notificado. Tem que pegar o cargo de notificação lá e vai ser notificado. Você é o cara do Twitter, very famous. Pois é, mano. Eu não sei, eu não sei. É muito legal, velho. Eu fico muito feliz que o Twitter tá entregando os conteúdos lá, mano. Essa música é meio unfamily-friendly, eu vou tirar. Mas é, tipo assim, eu tô postando bastante, mano. É... Lembrando, né, tipo, entrem no Discord, tá, gente? Deixa eu ver aqui se alguém entrou. Senhor Slow e Acho que... Acho que foi alguém daqui, não sei. Não tem como saber. Entra lá, entra lá gui é muito legal, mano. Tu então vai curtir usar o Twitter. Só não entra em treta, sabe? Treta quebra com a mentalidade da pessoa. Twitter é bom se usar só para seguir o que você gosta, sabe? Ah, uh, let's get back in the English because I just forgot and yeah. Ah, oh, no problem, no problem. I I like because I have to have socials because uh, social media is my work. So I have to be everywhere. Even duolingo. <laughs> Even duolingo. Guys, I just need three diamonds. Where I can find three diamonds. Ooh. Oh no, it's just The, the glitch. Glitching. Ooh. Thank you so much, Scotch. I'm trying to use more Twitter because... I'm I am I just reply everyone that I, I can because it's like if you if you are everywhere people will recognize you recognize you so for Ooh, diamonds let's go so for for my work that is content creation have a twitter interact with everyone is really really good but's not not but not necessary for people don't that doesn't work with that so no uh, no problem Okay guys, I have a new axe. I will use the new axe and then when this is broken, I can just use the another to repair. Let's go. I just have to throw away a lot lots and lots of trash. Like uh, Yeah, and I don't know if you if you all just saw, uh, if you all saw, if you all saw. Oh, more diamonds. I didn't saw. I didn't see. And more! Let's go! Cool. But in the, in the latest stream, I just updated on my mod pack that I'm using. And now we have the mouse wheelie mod. I will update the mod the mods command, but in the, in the next stream, it will be okay. I have to go to add this uh, update. Update plus, uh, it's some mods. command. With mouse wheel, really. and then this, my, the, this mouse wheel really just make this with the inventory. I can just organize in just a click. I'm late, but I'm here. Be, be welcome, Elon. I hope you like this stream. We're just making the Minecraft Hardcore Bilingual Bilingual. Se viu Twitter e apareceu com um like no Twitter. legal! Que legal, mano. Seja bem-vindo à live. Estamos falando sobre o que in English inglês porque a gente faz live bilingue. Então, português e inglês. Espero que você goste da temática da live. Eu tô querendo me garar pro conteúdo em inglês, então com o tempo vai ser só em inglês. Mas seja muito bem-vindo, mano. Essa música, inclusive, galera, é da clash aquela VTuber lá que eu falei pra vocês que fala russo e, e alemão. Mas, tipo assim, a língua dela que ela faz nas lives é inglês. É muito legal isso, na moral. Tem muito criador de conteúdo que eu me inspiro, porque ele faz conteúdo em outra língua que não é a língua nativa dele. No, no caso, no inglês, né? É muito foda, mano. Que é difícil pra caralho, velho, falar outra língua assim, sem, sem com natura naturalidade, é incrível. Nada nada de nada. Daí a gente tá tentando ver se eu faço, eu tô tentando ver se eu consigo fazer live toda quinta, sexta, sábado e domingo, quatro vezes por semana. Vamos ver. Acho legal? É legal. Fico feliz Andrade. Quem gostar, muito, quem gostar das lives, se depois quiser entrar no nosso Discord lá, eu notifico vocês sobre as próximas lives, tá? Então entra lá, tá? É a exclamação Discord aí no chat e vocês têm o link. Eu usar o comando, né? Mas é isso. O diamante ali. Blow, blow up. Let's go. É, yeah. yeah, música me emana de diamantes. O tempo do inglês acabou, galera. A gente vai falar em português agora. É, deixa eu aqui: em português, 5 minutinhos de português. Ah, não! Vai passar um AD agora, tá? O AD vai passar agora, depois 5 minutos de português e 15 minutos de inglês. Daí a gente finaliza a live, beleza? Pode ser? Pode ser, poggers. Então, eu quero muito fazer collab com um criador inglês, o... o Scott. Sério, falar inglês na live e no... nos vídeos vai ser tipo assim abrir portas infinitas, velho. É bizarro. Vou passar o AD, galera. Eu tô muito animado, tô muito animado, porque tipo assim. É. Deixa eu só comer aqui. Porque não é. É muito difícil, mas tipo assim, vale a pena, sabe? É outro mundo, sabe? E lembrem-se, galera, quem quiser entrar no nosso grupo do Discord, seja muito mais do que bem-vindo. Eu tento deixar ele sempre o mais configuradinho possível. E eu sempre tô lá conversando com vocês lá no chat público. Então, tipo assim, lá no geral, né? Então, se quiserem bater um papo comigo, com, com, me conhecer mais, eu tô lá no, sempre no chat. Então, coisa de... Oba! Ah, vou te acompanhar, eu quero acompanhar, quero melhorar meu inglês também. Ah, fico feliz. Madu, é, é Madu, né? It's me, Madu, eu acho que é Madu. Me, Madu? Não sei. Mas, tipo assim, eu quero, eu quero que essa comunidade, assim, tipo, quem for brasileiro e quiser aprender inglês, fica à vontade de entrar na live, a gente vai estar conversando sempre, e se quiser que eu, que eu tente corrigir algum erro, pode falar, eu não vou ficar corrigindo de todo mundo, porque daí fica chato, né? Mas, tipo, se vocês verem algum erro na minha fala, só me falar, tá? Porque eu também, eu quero melhorar também. Madu mesmo? Beleza. Daí, tipo assim... É... Eita, oh, peraí. Eu não tinha visto que tinha ficar no lugar errado. Pera. Aqui é melhor. Mas, tipo assim, é isso. Tipo, eu tô muito animado. Eu tô basicamente dando um reset na minha comunidade, porque basicamente antes era 100% inglês. Então... Vou ser prejudicado pra caramba, mas eu acho que vale a pena, sabe? Eu acredito que vale a pena. Sorry, I don't speak in English. No problem, no problem. We are here just to... A gente tá aqui tudo pra aprender. Uh, acabou o... Acabou o tempo de AD. Agora eu vou começar o tempo dos 5 minutos, tá? Ali. E depois a gente vai pra inglês de novo, tá, galera? Então só bora. Opa, esqueci de trocar a tela. Hum... Isso aqui eu acho que eu posso jogar fora, não tem problema. Acho que a gente tem bastante espaço agora até. Vambora. No, no mine, a gente tá com 59 no mine. 50 dias, 50 dias no mine. A gente não tá tão avançado não. Ah tá, é. Não, não tá tanto não. Ah, o shot. Ai meu Deus, quando eu escuto o de Creeper sem assim, dar um medo, velho. E o foda, mano, é que eu preciso iluminar esse lugar inteiro. Então, tipo assim. Eu vou gastar muita tocha, vou, mas eu. eu cada vez que eu boto uma e diminui tipo assim a chance de ver um mob nossa tá vendo olha o perigo o bicho caiu lá de cima mano quando eu morrer gente a gente recomeça o mundo na hora tá quando eu morrer Yeah. Arcane Vibes, yes. Ó, oh, tá ficando bem iluminado já. Aqui lá é perigoso porque daí pode cair um Creeper dali. Vou dar uma iluminada aqui. Ai, eu acabei de ver uma Lula morrendo ali. F Nossa, tem um Enderman ali em cima. Né? Eu quase olhei pra ele. Ou seja, daqui 5 minutos... Não, não. Fala isso não, velho. Esse mundo aqui eu não quero me apagar muito. Porque eu tô jogando assim no foda-se mesmo. Porque tipo assim... Eu quero, eu quero melhorar no hardcore assim. A ponto de não morrer. Mesmo jogando assim, sabe? Eu tô, eu tô jogando muito riscado, tô, Mas a questão é que eu, tô, eu quero usar esse... Essas lives pra treinar Porque no futuro eu pretendo trazer hardcore pros vídeos, gente Quero fazer hardcore em vídeo Então tem que ser Um hardcore assim, bom já, sabe Tentando bem no hardcore É a é reversa, é verdade né? Obrigadão Essa música é muito boa Eu tô querendo, gente, depois investir num stream deck Um stream deck novo que lançou que ele tem rodinha, daí dá para aumentar o volume da, da, da música pelo rodinho, muito legal. Viu? Mas mais pra frente, daqui tipo uns seis meses, sei lá. usa dois, pois é. Eu gosto muito de hardcore, mas eu queria trazer eles para vídeos, para lives seria outra coisa, talvez um hardcore separado, não sei. Eu não sei se daria certo trazer tipo dois mundos diferentes, sabe? Eu acho que ficaria desconexo. Que eu não conheço. Aí é, aí é doido. Quantos dias? 59. Ai. Se eu ficar muito quieto assim que porque eu tô concentrado pra não morrer, tá, gente? <laughs> colocar os scores Live só aqui editado? Então. Teria que ser, mas, tipo, mais pra frente. Uh... Eu tô... Eu tô fazendo isso... Eu tô pensando em fazer isso assim, aí, uh -huh. mas, tipo... <laughs> É... Mais pra frente, quando o canal já tiver 100% em inglês, sabe? Por enquanto não. Por enquanto eu tô usando o Twitter lá pra galera me conhecer. Eu tô postando os clips e conversando sobre o Kiosampy. Porque a maioria do público que conhece o Kio eles querem. Eles manjam um pouco de inglês ou querem é, aprender inglês, sabe? Então Sei lá. Eita, acabou o português? Beleza. Obrigadão, Scott. Eu acabo esquecendo, mano. Eu dei uma olhada nessa cara e falo, como assim? O que aconteceu? Mas vamos para os últimos 15 minutos da live, galera. 15 minutos de inglês. Let's go. Daí acho, amanhã tem live, é provavelmente a live de amanhã é um pouco mais longa, talvez. Tem que, eu tenho que ver se. Depende, depende. Mas let's go, let's go. Let's just talk in English. 15 minutes in English, and let's go. QSMP, a sigla é do quê? É, qual é aquele Survival Multiplayer. Servidor de survival multiplayer do Quacker, tipo isso Ou pode ser queçadilha. Queçadilha, eu não lembro Eu não sei se o Quaker alguma vez ele falou o significado expressamente né? Mas, Sei lá, talvez pode ser queçadilha. Porque eu não sei Tipo, não sei, eu não I don't know I don't know, I don't know Ele uma razão, uh, uh it can be i'm it's a lot like... guys i need more diamonds but i don't find any diamonds guys when did you you know did you when did you you saw Quackly for the first time i, I saw Quackly for the first time uh, in in minecraft SquidCraft, but i i already know his name because of my friend that is watching him okay. i'm always i almost dying in dream smp I, I didn't watch it i didn't watch the dream smp but i I'm, I'm i'm sad because of that because dream smp has a lot of lore too las Nevadas. a lot a lot of floor if i could go back in the time i would watch the dream smp Keleton is so annoying, man. What the fuck Ah, Ricky Roll? <laughs> ah I just got I just got Ricky ro roll I can still watch the dream. I can. I can wa I can still watch the Dream SMP. I guess. No. Yeah, I can. But I, I, it's not worth it anymore. I, think. I don't know. I don't have so much time, and I don't. I don't know if it would be great. Guys, a spawner. I know. I knew it. I knew it. Oh, name tag. Hmm gunpowder is good. This iron horse armor is good. Yeah, that just this is good Ma The mob trap is here yeah true I would just no, I don't know maybe no because I think I would I think it's easier to build the the huge one because It gives up much more xp because if I build something there, it will be slow and I need to uh, put horses everywhere around it. Maybe, maybe in the future. Get you down. And don't cry hey, goodbye and there is lava um, right above me nice I don't have so much coal right now I'm, I'm out of coal. But I um, have I have a, I have a one stack of torches, almost on one stack, and I think it's enough. Like, I just need the I just need more more diamonds, guys. I have six with me, but I think he, this cave has more. I don't know. Farm topic balada? No, no, this farm. I didn't made any farm yet. I have the another. I have the. I. I will have the another multilingual from Dream, but I'm excited for this. I. I want to see, but I'm, I'm. really not so much excited because Dream has a lot of drama around him, and I don't want to be involved so much in. on this. And that. That's a little sad. I put the new. Uh, Poggers. Pera. Eu já ouvi, já ouvi essa música, no FS que você quis colocar ou. ou corrompido? Co Vai é fazer os Villagers? Provavelmente nas próximas lives. Mas quero sim. Era assim? Safe, safe. Achei que tinha ido a música errada. This con. I think I just I I think I I saw this the meme- the meme of this song, but I don't remember. I don't remember what is is Gente, vai ter muita novidade no canal no futuro, tá? Eu tô fazendo uns projetos que tem relação com o canal. Diretamente, tipo assim, vai mudar bastante. É... Vocês vão curtir. Vão curtir bastante. Então, tipo assim, quando eu for pra anunciar, eu vou postar lá no Twitter. E no Discord e tudo mais. So let's go! I have to build a, a, an, iron, an, iron, an iron farm too What do you call an American bee? An USB. That is good man <laughs> uh, I didn't... I never heard this, this joke yet, because it's English and yeah This music is so good too Let me I can you play my oral map mod made for streams like you. I couldn't see the matches, okay. If he if he has its Minecraft bedrock. I in uh, today's streams I cannot. Uh, and they don't play bedrock, sorry. But good luck with the the, the map. Um, uh, because we, we usually just play alone in this in the the stream. I don't know if it would, if it would be possible. But well, thank you so much for the invite. Coal! I just need that. 10 years, maybe, maybe. Because I want to create co. For, for you. I will open here my my heart for you guys. I want to I I, I I love so much the vibes that feels a, uh, a pass with his with his lives and I I I want to create something like that playing hardcore but I don't know if he, live stream it, it would be worth like in money you know like I have to to some uh, someday you have to pay my bill. so uh, I have to focus on the money. but of course the con the qua the quality of the content So I want to create content in English because it's worth it it's more it's uh, I don't know how to say compensa mais sabe o conteúdo em inglês é é melhor assim questão financeira eu vou falar em português I will just speak in in Portuguese if you someone here in the chat just speak in English say to me in the chat so I can repeat for you Mas, tipo assim, basicamente conteúdo em inglês uh, Rende mais do que conteúdo BR, em questão de dinheiro. Então, e live também. É, quer dizer, e live também, e vídeo também. Só que vídeo rende muito mais do que live. Live quase nada, sabe? Live é muito mais por diversão e secundário. Então, eu não sei se eu faria igual o Fusa faz de fazer só live, sabe? Talvez só quando isso fosse muito grande, sabe? É... Mas por enquanto, no inicinho, né? É só o vídeo, provavelmente. E também vídeo tem um alcance muito maior. E uma coisa também que eu quero fazer por causa do conteúdo em inglês. É que assim, conteúdo no Brasil, a galera posta muito. Aumenta muito a frequência. Porque a, o CPM no Brasil é desvalorizado, né? Fazendo conteúdo em inglês, eu não preciso postar com tanta frequência. Eu posso fazer mais devagar. Então, tipo assim, eu não, preciso, eu não tenho aquela necessidade de, tipo, fazer as coisas no criativo que a galera faz, sabe? Porque assim. Não tem por que tu ficar um milhão de horas coletando pedra para fazer um projeto, sabe? No Brasil. Tu pode, sei lá, adiantar -se esse tempo e fazer três vídeos no tempo de um, sabe? E não muda nada no resultado final, todo mundo gosta do mesmo vídeo da mesma forma. Mas, tipo assim, se eu fizer live, durante esse tempo que eu tô fazendo as coisas, o vídeo vai demorar mais para sair, porque eu tô fazendo live e tô quebrando pedra pra caralho. Mas, é. Então, tipo assim. Essa cantora eu acho que eu já escutei o Renan já colocando a live uma vez. E é duplo sentido, mano. Mas tipo assim, vocês entendem, né? Tipo assim, gente. Me mudar lá pra gringa não tão cedo, oh, oh, Scott. Porque assim, a, o custo de vida no Brasil é baixo. Então, tipo, se eu ganhar o dinheiro que um cara que streama lá fora ganha. Pô, no Brasil tá bom, sabe? Eu não preciso. Porque se eu sair do Brasil, eu vou ter que pagar as contas de lá, sabe? Comida, tudo lá. Então, acaba que se eu ficar no Brasil é mais stonks. Uh, só que. Deixa eu tirar o timer. Acho que não tem nenhum, nenhum cara que fala inglês no chat por enquanto. Mas, tipo assim, é, a ideia é essa, sabe? Tipo, criar conteúdo em inglês para poder entregar um conteúdo de maior qualidade para vocês. Porque eu sei que o conteúdo lá fora a galera é mais exigente. No Brasil, a maioria do público é criança. A maioria do Minecraft é muito conteúdo de Minecraft infantil. Lá fora, não. Lá fora, se vocês verem o que o SMP, eles direto estão falando palavrão, estão fazendo piada de duplo sentido com sexo. Tipo, é muito mais adolescente e adulto, sabe? E isso é incrível, eu acho muito incrível. Então, é. é... Essa música tá me quebrando, mano. É muito mais livre, exato. Eu posso criar um conteúdo de com qualidade, mesclar ele com as lives, hardcore live, vídeo. E quando tiver projeto grande, eu faço um pouco em live, sabe? E essa é minha ideia, sabe? Por isso que eu quero fazer conta do inglês. Eu não fico muito refém do público. Você quer ter essa liberdade também? Como assim? O GL, mano, o GL é mó legal. Tipo assim, eu encontrei ele na BGS, na BGS antes da treta. Ele é simpático pra caramba. Mas, tipo assim, não conheço ele fora disso, né? Tipo, uma interação que eu tive com o Dias. É, mas eu não pretendo me envolver em treta, não, gente. Tipo, mesmo que eu saia como herói, sabe? A não ser que eu seja colocado na treta por vítima, assim, sem eu ter escolha. Aí é foda, não tem nem o que fazer, daí. Tipo, foi o caso que aconteceu com o Gianna. Mas, tipo. É. A treta é a última coisa que eu quero, velho. Última coisa. Também nem tenho nada, assim, pra. Whatever, sabe, de treta. Essa música é muito boa, não, mano. Eu, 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 eu escutei o bicho dela eu, eu entendi qual que era. Mas se a gente brigar agora, agora? Ah, e daí eu vou ter que brigar, né, -ub? É, aí eu vou, vou ter que sair no soco, daí eu vou ter que fazer um. Vou ter que gravar cal. Ah não. Aí não, aí não. Irlandês ou inglês? Irlanda fala que língua? É, acho que é inglês. Pelo que a Luluiza Lu, Lu, falou, acho que é inglês. É, conteúdo infantil que rende. Porque a galera pode postar um vídeo por dia, talvez até dois, sabe? E a galera vai assistir. Mas só que aqui no Brasil, a maioria da galera que é mais velha. Vamos conversar um pouquinho sobre isso, é muito legal. Tipo assim, aqui no Brasil, o conteúdo do Brasil é mais infantil, né? Daí, tipo assim, acaba que. A galera posta muito com qualidade, Com quantidade. E eu não quero muito, sabe? Eu quero fazer mesclado. E o conteúdo... Da, a comunidade da, tui, da Twitch na gringa ela é muito mais forte que no Brasil também. Sentia isso ou quê? o quê? Sentia o quê, Bia? Conteúdo infantil, você diz, Bia? É, tem muito. Tipo assim, lá tem muito conteúdo infantil também. Mas a questão é que não é só isso, sabe? Sim. Lá na gringa, é. É porque, assim, no Brasil, eu acho que a galera depois dos 16 já tá tra tudo trabalhando, sabe? 17. De... Tudo trabalha, mano. Então, tipo assim, acaba que. Não tem muito essa vontade de videogame, sabe? O público do meu canal. do É, sim. Lá do YouTube, sim. Mas não foi porque eu quis nem nada disso. Eu faço conteúdo, assim, que não é estilo minguado, que eu não falo. Ai, galerinha, sabe? Não é muito infantil. Só que por ser Minecraft, ser shorts aí atrás sabe tipo daí é impossível não vir, não ter criança sabe eu não tenho nada contra criança tipo assim é porque é, acaba que me limita eu não posso falar às vezes um palavrão para me expressar porque eu, eu, tem que ser amigo da família e tal então tipo assim eu tô dando essa mudada de conteúdo que logo logo vocês vão saber dos meus projetos relaxa Prince não tem problema mano não tem problema é porque é totalmente diferente o conteúdo que eu produzo lá no Twitter do que o do, do YouTube YouTube é curiosidade de mine, coisas que vocês não sabem, tipo, ué, atualizações sobre o Minecraft da 1.20 e tals. Nada contra o que, ah, niau, Scott, niau. Não, eh é, Eu tenho tudo... Caraca, rompido! Deixa eu ler a mensagem do corrompido. Essa é a mensagem do corrompido. Abre aspas. Eu tenho tudo contra a criança. Se dias me chamou de pobre e disse que o pai dela tinha dois carros. Caraca, velho. Meu Deus, hein. Manda lá uma fofoca, manda no, no WhatsApp. Lá, daí eu leio depois ou escuto, não sei. Mandei, mandei. Olá, Hiramen, flores! Seja é bem-vindo a me Directo. Não hablo muito espanhol, mas estou aprendendo em Duolingo. Hablas inglês? Hablas inglês? Texto é mesmo? Beleza. Diga, Chad, mano. Pero que sim, sí, pero que não. Co é, sou o um menino e como uma maçã. Sou o um menino e como uma maçã. No TikTok é bom, velho. Eu tenho. No, no Fortnite eu, eu, eu farmava V-Bucks pra comprar é, dança do TikTok. Só isso. Foi o Slime? Foi, acho que o Max. O Maximus. O Max é muito legal. Foi o Maximus que falou, eu acho, gente. Se não foi ele, não sei. Sou o menino e como uma maçã. O Mariana. Muito legal, mano. Eu fico muito feliz que a comunidade BR foi tão aceita assim no... No QSMP. Foi muito legal. QSMP. Olha... Yeah. A legenda identifica, QSMP Não, agora não foi QSMP Ele só foi CMP Eu adoro a voz do Max, é muito boa, mano A do... do a do careca lá, a do... O fit também é muito bom QSMP Ah, agora foi Não, ele não é calvo, gente. Ele é careca. Eu, cara, eu dei muito gorilada assistindo a primeira live deles. Mano, foi muito legal a chegada deles lá no, na ilha, véi. Eles tocaram música, tocaram funk, foi muito, muito bom. Muito bom, véi. That it was so good, man. Guys, uh, you want me to, to to continue the stream or but just in just chatting or you want to Minecraft? I want to talk with you, but I don't know. I think it's good to talk. Chatting. Okay. Uh, let me change the the type, the title. Okay, guys, I I eu mudei, eu vou falar basicamente 100% inglês, pode ser? A gente conversa em inglês? Porque assim, eu quero que chegue gente nova na live. Então, tipo assim, tem, eu tenho que estar tá falando inglês pra atrair a galera, sabe? So, yeah. Yeah, it's good for, for me to practice my English. And I will try to improve every, every single day. Um, eu vou no banheiro, eu vou passar um AD. E quando eu voltar, a gente conversa, tá bom? Agora foi? Agora foi, yeah. Acabou a live? Não, não. A gente vai conversar mais uns minutos aí, depois eu finalizo, beleza? Eu vou passar o AD eu vou no banheiro, tomo água, já volto. Hi ho uh wo, uh, uh, hola, u uh, 77. Welcome to the stream. We're doing the uh English and Portuguese live streams, but mostly English. No, I, because it's I want to change my my content prince I'm very very sorry for that, but I I had to uh migrate, you know. Send the gossip. Okay, I I I saw about who is the gossip and I was just imagining this. I will read after the stream, okay? And then I can answer you. It's more like ew. ew, ew, ew. <laughs> Guys, you you, you all wanted me to play an, another game or just or just chatting? I, I don't know. I don't have any game I think in mind, in installs in the PC. You have com cancelament. I It's You play also? No, no. I I played it once, but not. I don't play anymore. I read. Oh, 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 oh. Let's talk, if I can. Let's go. Let's go. Uh, we are here all to learn. We are gonna evolve every single stream, and probably in the end of the year, I will be much better. We will be much better. I'm downloading all the vods that I'm doing in bilingual stream so. Uh, we will have a a channel on YouTube of my VODs of Twitch and since the first English stream. So first the first English stream we can watch in the future and see the the evolution, you know? The evolution. Yeah. Welcome to the stream, Tai Tai. Welcome to the stream. I hope you like this stream. We were ju just doing uh, bilingual streams. Uh, my first language is Portuguese. I don't know if you are Brazilian or... You are... I don't know. You just speak in English. I don't know. You learned uh, en English by yourself? No. I, I learned English because of my mom. That's... Uh, puts me mean the English course, you know? I don't know. How to talk in English? My English is basic. I need to learn more in Duolingo. Let's go. Let's go, Prince. If you want to... Be my friends in Duolingo. I can show you my name. It's Ninja Gides, but you can see here. Uh, send me an invite. out oh, here, no, not here. Here. Send me an invite so I can uh, add you in the Duolingo. Anyone for you, Ninja Gades, Ninja Gten. Add me in the Duolingo. Uh, I will send you the link because it's way simpler. You're simpler, easier. Duolingo profile here. Como todos os respeito aos que têm inglês como língua nativa, mas português muito melhor. Português é muito mais difícil. Portuguese is a, uh, it's really really difficult, but por, uh, it's it's good Portuguese. I I I'm really glad that that I, I that I that I have uh, that I started my life in Brazil because uh, I'm glad that, that I know Portuguese by just living and I don't have to learn Portuguese. Because English is very, very easy compared to Portuguese, it's incredible difficult portu in uh, Portuguese. Hello, hello, Tavin! Welcome to the stream, I'm Brazilian, too. And... Let's let's talk in English, because we're just doing a bilingual stream. And I'm trying to practice my English, my vocabulary, my practice, and that is it. Scoopies! Oh, louco! thank you so much for your twitch prime thank you so much and if you want to enter our discord server there you can use your benefits and oh your english is very good thank you so much i'm very very glad that, that you liked uh, the discord server is in the chat the link and feel free to, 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 to chat with me in the discord because there i chat every day in the chat the general chat it just Portuguese, the server, but in the future, very, very soon, maybe weeks, I think, uh, we will have a new Discord server for English only. Just English. But yeah, what do you think, guys, of the idea? Fakeson, uh, Fakeson, Fakeson XD, Thank, uh, be welcome to the stream. How, do you, how is how it is going? How is it going? Uh I prefer so much the British accent than the use SA. Ah, I know the British one looks like uh more I don't know I don't know how to say "chic" in Portuguese is chicky more fancy, more more fancy, more stylish, you know, but I uh, uh, my probably my accent of English will be more turned to the USA. But the British one is it's good. Chicken? O loco? O loco, I don't know. Local, local. It's translated to local. But o loco is like crazy. You are crazy, man. It's just more elegant. Yes! So guys, if you want to follow me on on Duolingo, I'm, I will be following you back. And that is it. it just, I I think Duolingo is good for make, making friends and continuing continuing interacting after the streams. And what do you think, guys, of the frequency of the streams? Four streams per week, like Thursday, Friday, Friday, Saturday, Monday. Quinta, sexta, sábado e domingo. O que vocês acham dessa frequência? É boa? What the guys? CDV Duolingo? What? Yeah, I didn't understand. Só que BR falando inglês é top. Ah, legal. Fico feliz. Fico feliz. É porque assim, eu tenho medo do meu sotaque, a galera me jogar pelo sotaque, sabe? Mas eu acho que não vai acontecer isso. Talvez até a galera goste. Tem conhece do YouTube? E aí, robótica? Bem-vindo à live ou bem-vindo? Uh, I follow back, I follow back. I follow back you on Duolingo, guys. I I, I just mixed the Portuguese with English. But be welcome, I'm grading for English and so so on. I'm, start, I'm trying to make bilingual streams. So feel free to chat with me in English if you want to improve your English too. And that is it, you are building a bilingual, uh, bilingual community or a English community. That is it. Uh, because I have an audience in Brazil and that's people that want to learn English that likes my content. Feel free to chat with me and let's go. Uh, I know how what is this robotic. It's uh, the payment day. Payment day. Oh we oh we oh we oh we your English is great, yo, oh, thank you so much! You fake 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 some. Uh, Brazilians taught me that I'm I'm, I'm a ghost house. I think you are a Brazilian. I don't know. You, you. It seems like you are trolling me, but I don't know. But be welcome to this stream. I don't know if you speak just English or Portuguese too. I really don't know. But be welcome. <laughs> stop! Stop saying that. <laughs> My English is very very ruined. No, no, it's not ruined. It's it's basic and you can improve it. You can improve it and you'll be be so good. Because we can practice on the streams. You can practice if you want to go in in calls. I don't know. Maybe you can make a call guys to all everyone practice English. I don't know maybe in the future not now my english is too very funny no guys no uh, it's a little shameful for me to type in english but i'll try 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 no don't have shame guys don't have shame because we are here to improve every single stream this will be great uh, i'm saving all the vods uh, i don't know where's the chat the chat that appears here i don't know if it does appear they just disappeared. Where's the chat? Because I I have to I I post the vods of the this English pro this, the English streams in the YouTube. So in the future we can see the difference of uh, of my speaking and that's it. The community, uh, I think that it will be good. Uh, let me see here. Uh, chat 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 chat. i don't know the chat just dies the chat can appear oh there you go <coughs> i want to learn phrases in, in portuguese oh let's, let's go let's go about the days of stream i don't know uh, your goals but in monday and friday it's good it's good days to stream because it's more common to Home office and watch uh, and to do home office and watch streams. Really, in the U.S., you you are Brazilian or Hataki Gumi, or you you are from a, another country. But the public you are, that you you get is more at adult. Okay, let me see. That I have to read again. Monday is. Let me see. The Portuguese Monday. <laughs> I I I. Some days I just confuse myself. Segunda. Monday is the first day of the week. I, I didn't know that it was good, but in the in the in the afternoon, the night, in the morning, what do you think is better? Hello, hello, filho, filho do Ricard. Uh, guys, I, I I I I don't I don't have so much audience to, to be part of the QSMP. The people that are part of the QSMP usually get two three thousand viewers or more. Much more for you. I even don't have a 100. <laughs> I don't know. I think the border in the afternoon. Okay. That is interesting. I I I, tar, I try to make content, uh, make a stream in in Monday, but it was not so good. It was uh, quite really bad. Let me see Monday and Friday. Friday, I think it's eh uh, yeah I don't know. Okay. Don't worry. May, maybe one day maybe one day I don't know. I was single. Yes, I am single, and I don't have, pretend to to get in any relationship so soon uh, ooh. hatake hatake thank you so much for our, your twitch prime thank you so much if you if you want if you want you can enter you can join our discord server and but there is just portuguese okay portuguese and english you can speak in english but uh The main language for uh, of there is Portuguese, but really, really in the future, like uh no, very, very soon, we're gonna launch a English Discord server, like in two weeks, maybe. So if you want to follow us in the Discord, uh, no, on the Twitter, and if you want to join the Discord, I will announce very, very soon. Você sabe falar espanhol? Do you know how to speak Spanish? Very little, just a phrase to the people that are arriving the stream, like. No hablo mucho espanhol, pero estoy aprendiendo en duolingo. Y sea bienvenido a mi directo. É só isso. Es. Just that, that I know. Uh, your goal is beautiful. You deserve more. Thank you so much. I want to unify communities like Quackery, maybe in the future. But I have to work on it. And I, and I know it needs a lot and lots of time. It needs a lot of time. I just not one phrase robotic. Eu só sei uma frase robótica. You see foolish saying mandioca? Yes, as vi ele sem mandioquinha e churrasqueira de controle remoto. Foolish was saying that. Try to enter in the QSMP? I don't know if I would enter enter or Because I'm part of the QSMP community, and in a great part of the QSMP community don't like Dream, and I don't know if it would be good. And I, I have almost certain percent chances that I wouldn't be called, uh, be invited to the USMP. It's really, really hard rare to this happen. Uh, I think it's almost impossible. Royer and my Mar Mar Mariana and Portuguese foi muito bom. He yeah they they saying uh, Mariana cheira bunda. But yeah guys, if you I I I will just make a little advertising for you. If you want to, guys, please follow me on Twitter. I'm always posting there. Uh, things about the QSM, uh, the, about the QSMP. Uh, I think it's 90% of my posts is about it, about it, like videos. And the videos that I post about the QSMP on Portuguese creators, I will try to to subtitle with English, English subtitles, you know. So if you want to be part of my community in the future, uh, be sure to follow me on Twitter because Twitter will be my main, my main uh, social media. You know, and that is it. I hope you like my posts. I hope you like my contents, my future videos, my future streams and there you go for who is American and don't talk port- don't speak Portuguese. What I am about to say is a way to get girls easy it's okay. no, no, no no, no, don't say that, please, no, no. Don't say this, man. Don't say this. You're nice. Enjoyed meeting you. Thank you so much. I'm very glad that you liked. The, the English streams will continue, I think, four times in a week. Tomorrow and Sunday will be streams. So, Sunday is the day, right? Yeah, it's Friday. No, Friday... Thursday, Friday. I don't know the name of... It. I forgot. I forgot. Saturday. Saturday and Monday we will be streams. Tomorrow and Monday will be streams. Yeah, I am talking English right now. I really I really like your posts, they always come to me. Oh, that is really poggers, man. Uh I will try to subtitle in English for the accessibility. And that is it. I'm really I'm really glad that the community the English community of quechua. no, the portuguese and english community of quechua are, are receiving me with a lot of love. I, I'm, I'm very, very glad. i don't know how to say this, receiving me. Uh, I, um, let me see in the translator. they are welcoming me very well. they are welcoming me very well. well, where are you from? What state? I'm from, I'm from Paraná. Paraná. Not, not Florida. The, the, the subtitle is wrong. I'm from Paraná. Yes, Paraná. Por que você está falando inglês? É porque eu quero migrar para o conteúdo inglês. Então, tipo assim, a gente está fazendo live Duolingo. Quer dizer, Duolingo não, bilíngue. Então, a gente está fazendo as lives bilíngues. E é isso. Estou migrando para o conteúdo inglês. I have to go now. Go live. Thank you so much. If, uh, fake song. No, someday I speak Portuguese. Let's go, let's go. Thank you so much for coming. If you want to follow me on Twitter to receive the next things and the next live streams, and see you, see you soon. Uh, live do Língua, exatamente, exatamente. I love Quackity so much I can explain. Quackity is insane, It's insane. I, I didn't watch he earlier, but I wanted to know he in the start of his content creation. It's a little sad that we just know the people, just in the, uh, in the. I don't know. I, I would like to know him more. Yes, you can choose your music using your your points of the channel. You can you can re uh, redeem the song request. Você pode resgatar o song request ali nas recompensas da live. Você junta pontos, você pode resgatar. tipo o o, o, o control vitor ele mandou emoji ali mas não é emoji mano eu acho que é, eu acho que ele tá flodando então eu vou mutar uh, mas você pode resgatar ali e mandar a sua música look how is he não look how is here let's go let's go how is going bonomi good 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 Uh, If you can think in two languages simultaneously, you are halfway done for fluence. Yes, it's a quite different. It's quite uh, it's quite difficult because sometimes uh, sometimes I, m I mix it up the English with Portuguese. Like sometimes I'm saying like I don't know, and they and they say like uh, né, for like né is like right in English. So I mix it up the things. My favorite songs from Brazil is Matue, Máquina do Tempo. I have to hear it after you sing I try. Luan Santana, Deus é muito bom. Essa mesmo? I think yes. I don't know. Um... Yeah. Let's go. Matuei, máquina do tempo E Luan Santana. Piloto automático. Ué? Ué, foi na música errada do Super Combo? Remédios Super Combo. Ele botou a música... Nossa, mas é muita música o Remédios. Você botou um álbum ou... Ou oh, não, não, não botou não, desculpa. Foi eu que botei errado. Okay, guys. I just got a little bit lost, but I have to remove a lot of songs here. Remove from queue. Remove from queue. Remove from queue. Remove from queue. I don't know how to say Q. How how can I say Q? Because it's really really similar to the letter Q anyone say no Q, kill, kill you kill you no, i don't know um Baile de favela let's go let's go if you want to be more precise you can send the link of the spotify music you are saying it right okay let's go nice what do you think guys of these streams i i, I, I don't know like what can i improve more I have to update the exclamation mods common, and I have to start to uh, subtitle the clips in English for the people don't, that doesn't know Portuguese. Uh, and that is it. Uh... Uh, I, I just saw it from from someone like uh, the name is Mikael. Thank you so much, man. I don't know if you are watching this stream yet, but I read you after this stream and re and reply for you too. Uh, thanks so much, man. He just sends a beautiful message for me for content creation and very very uh, inspiring. Uh, I don't know how to say. I don't know. Uh, inspirador. Very very inspiring. Guys, I will close the will Crash because I will probably finish the stream very very soon. And probably tomorrow I will open the stream. Um, I don't know what time I will open. Probably 2, uh, 2 pm from Brazil again, the same hour of today. But I can open a little early if I want. I don't know. Maybe, maybe, maybe tomorrow maybe I, I, can more I can open I can open the, the stream before. So I close the song request. I think. Yeah, I close it. No, I think it's just one egg, probably with a boina. You know, a a talvez com uma boina, não sei. But yeah. I'll try I I'm gonna try to open this stream more early tomorrow. If I can't I will open 2 pm again. Uh I learn all my English playing games. I think you, you if you try. Yeah, uh, all my things in PC, in on my PC it's in English, like my Windows, my my games, all of that is just English. And I'm playing I will, I think I will play, I will play a different game tomorrow. Maybe spirit better. I'm. Tr I want so much to play this game with you. You all guys. I I will make a poll in the chat for you guys' votes. If you can watch this, uh, yeah. yeah. I, I'm crackling. I don't know if. I don't know if it's that right word. Let me see. I'm crashing when I speak. I don't know. You can watch tomorrow live stream. Yes, no. Guys, uh, the poll is in the chat. If you can vote for me to know, and you can see if, for me if you cannot uh, cannot watch the stream tomorrow. It will be the English stream. We are gonna play Minecraft Hardcore or another game, or can be another game. I don't know. Uh, maybe. Speech fairy because the speech I can read for you the dialogues in English. and the dialogues in English, it will be great to, to practice my pronunciation and my my English. Like not, not, another game is cool for me. Let's try. As a Portuguese, I learned English just playing and watching movies outside of TV because we have less things dubbed in our language. So many things we you ha have, it, so many things we just have in English. All oh, understood. Hmm, yeah Sorry Ninja, I'm new here and I don't know what to, uh, to do I just saw you speak in English and just translate this sentence Oh, sem problemas, oh Victor É porque aqui a gente tá fazendo a live do bilingue E daí é, as, a live é 90% em é inglês Mas seja bem vindo ao canal aí, mano se você não entender inglês, tenta acompanhar pela legenda. A Legenda é inglês também, mas. Se você souber um pouquinho de inglês, dá para acompanhar um pouquinho. Mas se não se você não souber inglês, aí é um pouquinho complicado. Mas seja bem-vindo. É... Se quiser seguir lá no Twitter, eu sempre tô falando em português e inglês lá. Ninja cria. Queria... E também lá no Twitter tem tradução. Então, tipo, você consegue traduzir o texto. Ninja, cria um canal chamado Ninja Geyang. Posto o shorts do canal, só que em inglês. Eu. It's a good idea It's a good idea It's a good idea So guys, let's go Maybe I, I'm already I'm already doing this Maybe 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 Live Duolingo Yes, live bilingual We can speak in Portuguese and English in a little bit of Spanish a little bit, um, I don't know if this music is was to used to play I don't know I think that is the right this is the right music, yes, I don't have the the this option yet, but maybe I already have another channel uh. But I think that the this option to, to, to the to the to the dub to the dub the, the different audio tracks is going to be launched very very soon. you have a Ver Verizon? This, I don't know. I uh, no this game no I don't have I don't have. Bottom música. aí música. Verizon is pretty good. I I never saw it. I have to saw it. I have to see it. You can do like quackity, like two channels, yeah. Uh I know. It, that is my main goal, guys. In the future months, you'll be knowing everything I'm working on, and it it's related to this. It's very, very related to this. You you like every no, you like so much. It's a lots and lots of things. I'm really excited to to announce this to you. Uh. After I announce, I will be so much free to create and make so much content. Maybe vlogs, you know. Maybe vlogs. Vlogs is a good one because I think people that do not that doesn't speak Portuguese, it will be interesting Portuguese and Brazilian vlogs, you know. And I can make vlogs. I think it it will be a good content. Maybe you know another channel or very rarely, you know. Very rarely rarely Yeah, that is the right pronunciation. Rarely. Yeah, I'm I'm good because the subtitle just recognize when I pronounce in the right way. Like rarely. Yes, let's go from board, No, no, não tem só gringo não. Maria brasileira falando inglês, gente. Uh, guys, I think I'm going right now. What do you think of uh writing someone. Why do you think we rate someone that speak just English? To to show, show us show them our goal to create a content in English. Rate someone. Uh yeah, zero gringo. <laughs> zero gringo. Uh, let me see someone here that just speak in English. Say the French creators in the QSMP. What? Let me see someone here that is just speaking English. Um, mystical Yuki. I don't know. Is this a vTuber? I don't know, guys. I am really afraid of rating someone, and someone is plus eighteen stream. Bye bye, uh, you If you want to wait for the raise, you can wait because it, it would it would be cool. Uh, you, uh, let me see. I don't know how. <laughs> Welcome to the mat. You can you can play the Welcome to the mat. We you we, will we, we end the stream very very soon in a few minutes because I. I think it's enough for today. I think it's enough. And tomorrow we will have more streams. Let me see someone here that is streaming. Guys, let's go race a Vtuber. What do you think? This Vtuber, I like so much uh, the style. I don't know how to say it. I think that, that is the VTuber, I don't know. É porque eu quero migrar ou vi. vi, vi. Tipo, eu tô focando em falar, fazer live em inglês Pra poder... Criar conteúdo em inglês É basicamente isso Eu acho que não é essa criadora que eu tava... Me lembrando eu Vou tentar achar outra Um, Another creator. Ah, uh, guys, it's a little difficult to find someone. Thank you so much for the following for the follow Prince. If you want to to watch the next streams, remember to join the Discord server. Um, I will try to see someone that's making art stream. Because I like art and it's good. Let me see here. Guys, é muita live mais 18, mano. Não tem como, velho. Eu tô tentando evitar, mas. Acho isso aqui é mais de boa. Fryay. É o da Live. Eu não conheço a pessoa, tá? Então a gente vai redar Let's go, let's go. Ah, não, o problema não é encontrar gente tipo, que fala inglês. Tipo assim, o problema é que, mesmo no Brasil, vai ter muito conteúdo mais 18 se for live de VTuber. Vamos lá, galera. Ah, é, é, é classificada pra conteúdo maturo, mas tipo assim, eu acho que tá... Ela é, é a menos pior, sabe? Vamos lá, de raidzinha Amanhã tem mais live. É, se a é batata com o vídeo live, vai dar, mano. Mas. Eu não sei se ela... Ela, tá in, ela não tá em live, né? Mas muito obrigado, gente, de verdade a todo mundo aqui aparecendo live. A gente tá treinando inglês nas lives. Vai ter o, o canal lá de VODs pra vocês verem a evolução conforme o tempo. Então, tipo assim, vai ter desde o primeiro dia que eu comecei a fazer esse projeto de falar inglês, né? Até o último, né? Tipo, até o mais recente, né? Muito obrigado de verdade pela presença. Thank you so much for watching this stream. I will just, I'm just talking Portuguese. I don't know if it's just if if is there someone talking in just English, but thank you so much. Uh to uh, today, tomorrow it will be a stream. I don't know any any. I don't know the time, but I will I will try to to uh, announce in the Twitter and the Discord so thank you so much for this stream so much so much so much and let's go let's raid someone it's the uh, casa fras i think that is the name casa fras uh she just speaking in english i think so let's go let's go